Acesse a nossa plataforma www.matematicarri.com.br e tenha a experiência completa de aprendizagem em matemática. Agora vem comigo! Vamos resolver a questão 136 do Enem 2010. Um professor dividiu a lousa da sala de aula em quatro partes iguais. Em seguida, preencheu 75% dela com conceitos e explicações conforme a figura seguinte. Aqui você pode perceber então esse esquema. Um inteiro o quadro todo, você concorda comigo? Que é a mesma coisa que 100%. Beleza? Então, se ele dividiu esse quadro todo, que é 100%, em quatro partes iguais, cada partezinha dessa aqui vale 25%, que é um quarto de 100, né? Então, 25, 25, 25 aqui e 25 aqui. Você percebe que ele pintou três dessas partes. Ele escreveu em três dessas partes aqui. Logo, ele preencheu 50%, 75%. Tá claro? 75% então, ó. 75%. É a mesma coisa que 3 quartos, certo? Se eu pintar 3 quartos de alguma coisa, eu pinto 75%. Vamos continuar a leitura. Algum tempo depois, o professor apagou a lousa por completo e, adotando um procedimento semelhante ao anterior, voltou a preenchê-la, mas dessa vez utilizando 40% do espaço dela. Uma representação possível para essa segunda situação é qual? Pode ser a letra A? Claro que não. Como a gente viu, ó, aqui está dividido em quatro partes iguais. Uma partezinha equivale a 25%, então não é 40%, tá errado. Tudo que estiver dividido em quatro partes iguais não vai resolver pra gente. Por quê? Porque nunca vai dar 40%. Ó, 25 mais 25 dá 50%. Ultrapassa 40%. Então a letra B também não é. Na letra C, o quadro está dividido em 5 partes. Ora, se eu pego 100% e divido em 5 partes iguais, cada partezinha dessa equivale então, a 20%. Certo? Então se ele pintou duas, ele pintou, olha aí a mágica. 40%. Agora, 40%, então nós descobrimos aqui que é a mesma coisa que 2 quintos. Concorda comigo? Será que é 2 quintos mesmo? Vamos lá. Se eu pegar 2 quintos aqui ó, e multiplicar por 20 em cima e embaixo, por que por 20? Porque eu transformo 5 no 100. Né? 5 vezes 20 vai dar 100. Aí eu tenho uma porcentagem, que é uma divisão por 100. E o 2 vezes 20. Como eu estou multiplicando em cima e embaixo pelo mesmo número, eu vou transformar em uma fração equivalente. 2 vezes 20, 40%. Então 40 sobre 100 é a mesma coisa que 40%. Logo, a resposta correta realmente é a letra C. A letra D não pode ser, ó, porque aqui seria 60%. Ele pintou 3. 3 vezes 20, 60%. E aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Mas ele pintou 4. 4 vezes 20% vai me dar 80%. Então, ele pintou 40%. Na letra C de caraca, agora está muito claro e eu consigo sim trabalhar com frações equivalentes, com porcentagem. Vamos juntos, você não está sozinho. Vamos resolver a questão 137 do Enem 2010. No monte de Cerro Armazones, do meu espanhol aí, no deserto da Atacama, no Chile, ficará o maior telescópio da superfície terrestre, o Telescópio Europeu Extremamente Grande, ou EELT. Esse telescópio aí terá um espelho primário de 42 metros de diâmetro, o maior olho do mundo voltado para o céu. Ao ler esse texto em uma sala de aula, uma professora fez uma suposição de que o diâmetro do olho humano mede aproximadamente 2,1 centímetros. Qual a razão, olha aí, entre o diâmetro aproximado do olho humano, suposto pela professora, e o diâmetro do espelho primário do telescópio citado? Uma razão. Uma razão o que é? Nada mais é que uma fração, né? Então vou ter uma fração em que o numerador, né? Como ela está pedindo a razão entre o diâmetro do olho humano, então o numerador da fração vai ser o diâmetro do olho humano, 2,1 centímetros. vou botar aqui, ó, 2,1 centímetros. E no denominador, né? Como ela está falando aqui depois que ela quer o diâmetro do espelho primário do telescópio, então vou ter aqui 42 metros. Então 2,1 centímetros sobre 42 metros. Só que eu tenho um problema aqui, ó. Repara que eu tenho centímetros em cima, metros embaixo. Eu só posso fazer essa comparação aí da escala. Né, dessa razão aí, se eu estiver numa mesma unidade de medida, logo eu vou transformar esses 42 metros aqui em centímetros. Como é que eu faço isso? Basta multiplicar por 100. Se eu multiplicar 42 metros por 100, né, já que 100 centímetros é a mesma coisa que 1 metro, eu transformo de metro para centímetro. Eu vou ter o seguinte: vou ter 2,1 centímetro centímetros, né? Dividido por 42 vezes 100. 42 vezes 100 é 42 seguido de dois zeros, assim, né? Então eu já estou com centímetro e centímetro. Agora eu quero eliminar aquela vírgula ali, né? Para eu ter número inteiro, número inteiro, fica mais fácil. Para isso eu vou multiplicar por 10. Quando eu multiplicar por 10, aquela vírgula vai andar uma casinha para a direita. Eu vou ter 21 centímetros sobre, é, no caso, 4.200 vezes 10 vai ficar 42.000, né? Basta eu acrescentar mais um zero. Centímetro, eu posso simplificar por um centímetro. Agora eu tenho 21 sobre mil. Eu percebo. Que 21 e 42 são números ali que guardam uma relação entre si. Um é o dobro do outro, né? 42 é o dobro de 21. Então aqui eu vou ter o seguinte, ó. Eu vou ter que essa razão vai ser igual a 1 sobre 2, seguido desses três zeros aqui, né? Porque eu percebi que o 42 é o dobro de 21. Então vai ser 2000, certo? E o que isso quer dizer? Isso quer dizer que o diâmetro desse espelho primário do telescópio aqui é 2.000 mil vezes maior que o diâmetro do olho humano. E aí, a resposta é 1 sobre 2000, é a mesma coisa que 1, dois pontinhos, mil né? 1 dividido por 2000. E a resposta é a letra E de Eita! Agora sim eu entendi, sei tudo de razão, proporção, vou junto com o professor Rafael rumo à minha nota alta no Enem. Vamos resolver a questão 138 do Enem 2010. Como eu estou percebendo nessa questão aqui, as alternativas, ó. Eu já estou deduzindo que é uma questão sobre planificação. Então, eu poderia até pular essa parte inicial e já ler direto o comando da questão, para ver se eu estou correto e aí poupar tempo. Vamos ler, ó. considerando que nenhum dos recipientes tem a tampa, qual das figuras a seguir representa uma planificação, exatamente o que eu estava suspeitando, para o bebedouro 3? Então, ele quer a planificação desse bebedouro aqui, ó? considerando que ele não tem tampa. Então, você percebe que a gente nem precisaria ter lido essa primeira parte, né? vai direto para o comando da questão. Porém, como eu sempre faço aqui, Vamos ler. Alguns testes de preferência por bebedouros de água foram realizados com bovinos, envolvendo três tipos de bebedouros, de formatos e tamanhos diferentes. Os bebedouros 1 e 2 têm a forma de um tronco de cone circular reto, de altura igual a 60 centímetros e diâmetro da base superior igual a 120 e 60 centímetros, respectivamente. O bebedouro 3 é um semicilindro com 30 centímetros de altura, 100 centímetros de comprimento e 60 centímetros de largura. Os três recipientes estão ilustrados na figura, tá aqui, né? Então você percebe que esse montão de informação numérica que ele dá aqui e também é, colocando esses nomes técnicos aqui não me adiantam de nada, beleza? Considerando que nenhum dos recipientes tem a tampa, qual das figuras a seguir representa uma planificação para o bebedouro 3? Então bebedouro 3 aqui, ó, planificação dele. Ele não tem tampa, então essa parte de cima aqui é aberta, beleza? Aí é o seguinte, ó. Hum, semicilindro como nesse caso aqui, Tá? Quando você imaginar essa parte aqui aberta, como se eu recortasse essa figura aqui, né? eu vou ter que formato quando eu abrir isso daqui? Eu vou ter um retângulo, é ou não é? Eu vou ter uma, um formato que é parecido com isso aqui, ó. Tá? um retângulo. E depois aqui, essas partes que eu vou fazer em vermelho, ó. vê se você não concorda comigo que é uma semicircunferência, é metade de uma circunferência. Ó. Aqui eu vou ter outra metade de uma circunferência assim. Né? Então, vou ter uma metade de uma circunferência em cima e a outra metade de uma circunferência embaixo. Sendo que apenas esse pontinho vai estar conectado. Apenas esse pontinho vai estar conectado no retângulo. Essa parte aqui, ó, que é reta, certo? É um segmentozinho de reta. Ela vai estar para baixo. Ou para cima, nesse caso aqui, né? E aí, a figura que corresponde a isso não é a letra A, não é a letra B, não é a letra C. Né? Repare que a letra C é só um círculo aqui, ó. E não corresponde a essa figura, também não é a letra D, porque faltou. A outra circunferência aqui, se fosse assim, até poderia ser, mas não é. E então, a letra E, exatamente a letra E, vai ser esse formato, perceba, 100 centímetros aqui, 100 centímetros aqui, 60 centímetros, a largura, 60 centímetros aqui, e eu vou ter exatamente essa semicircunferência aqui e essa semicircunferência aqui, como eu estava prevendo, fora esse retângulo que eu fiz em azul. Né? Então está exatamente como eu previa e, portanto, a resposta é a letra E de EITA. Agora sinto estou tendo a visão espacial e não vou me confundir com essas questões aí que envolvem a geometria espacial e a geometria plana, beleza? Você tem que treinar essa sua visão. Aí você vai ficar craque e não vai errar esse tipo de questão, que é tranquilinha, é ou não é? Vamos resolver a questão 139 do Enem 2010. Uma fábrica produz barras de chocolate no formato de paralelepípedos e de cubos, com o mesmo volume. Então o volume é igual, olha aí, certo? As arestas da barra de chocolate no formato de paralelepípedo medem 3 cm de largura, 18 cm de comprimento e 4 cm de espessura. Analisando as características das figuras geométricas descritas, a medida das arestas dos chocolates que tem formato de cubo é igual a quanto? Bom, essa questão aqui também é muito simples. Basta que você saiba que um cubo tem todas as arestas com a mesma medida. Ou seja, se eu quiser calcular o volume de um cubo, deixa eu desenhar um cubo aqui mais ou menos. Ah, então, o cubo teria mais ou menos esse formato aqui, ó, certo? Com todas essas arestas de mesmo tamanho. Então, digamos x, x e x. Tá? a largura, o comprimento e a espessura. E aí, quando eu multiplicar x vezes x vezes x, estou multiplicando o mesmo número três vezes. Eu vou ter isso aqui, né? X vezes x vezes x. Isso vai ser o volume. O volume de um cubo, então, ele vai ser x elevado ao cubo. É por isso que esse 3 aqui. É chamado de cubo, porque ele calcula o volume de um cubo, que tem as arestas todas iguais, como eu acabei de falar. Num paralelepípedo, as arestas não necessariamente são iguais, como nesse caso aqui. Né? Então, 3 centímetros de largura, 18 de comprimento e 4 de espessura. Para eu saber o volume desse paralelepípedo, como eu disse, basta que eu multiplique todas as três dimensões, largura, comprimento e espessura. Logo, eu vou ter que o volume do paralelepípedo, vou botar V de P, vai ser igual a 3 vezes 18 vezes 4. Está tudo em centímetro, então não preciso me preocupar em converter para outra unidade de medida, nada disso. Vamos multiplicar isso daqui então. 3 vezes 4 dá 12. E 12 vezes 18 vai dar quanto? Ora, 10 vezes 18 dá 180, tá então, fazendo de cabeça. E 2 vezes 18 dá 36. 180 mais 36, 216 centímetros cúbicos. Esse é o volume do paralelepípedo. Agora eu preciso saber. O que isso daqui representaria num cubo, tá? Então eu já sei o volume do cubo. Vamos fazer de vermelho aqui. O volume do cubo eu já sei que é o mesmo do paralelepípedo, então vai ter que dar 216 centímetros cúbicos. E eu sei também que o volume do cubo é a mesma coisa que o x elevado ao cubo, é a medida da aresta elevada ao cubo. Logo, para eu calcular o valor da aresta desse cubo, que é o que eu quero saber, né? Porque ele está falando aqui, ó, qual é a medida das arestas do chocolate? Que tem o formato de cubo. Então, para saber a medida desse x aqui, que é a aresta, basta que eu extraia a raiz cúbica em ambos os lados aqui, ó. Raiz cúbica. Raiz cúbica em ambos os lados. Então vou ter, ó, esse caso aqui, a raiz cúbica, simplifica com o cubo. Eu vou ter que o x, que é a medida da aresta, é a raiz cúbica de 216. Agora, qual é o número que, multiplicado por ele próprio? Três vezes, dá 216. Hum, não sei. Eu posso fatorar se eu quiser, né? Então vamos fatorar e ver o que isso vai dar, ó. Vou pegar o 216 aqui e fatorá-lo para ver se a gente consegue arrumar um cubo perfeito. Vamos lá então. 216 é divisível por 2, a metade de 216 é 108, né? 108. 108 é divisível por 2, a metade de 108 vai ser 54. Quando eu pegar esse 54 e dividir por 2 novamente, né? porque ainda é um número par, consigo dividir por 2, isso vai dar 27. A metade de é 54. 27 não é mais divisível por 2, mas é por 3. 27 dividido por 3 dá 9. 9 dividido por 3 dá 3. 3 dividido por 3 dá 1. E aí a gente acaba. Olha aí que legal. Então, vou ter aqui ó, 23. Né? 2 vezes 2 vezes 2, que é 2 23. E 3 33. Logo, 216, eu posso escrevê-lo como sendo a raiz cúbica de 2 elevado ao cubo vezes 3 elevado ao cubo. Logo, esse cubo pode simplificar. Né? Como é uma multiplicação aqui, eu posso simplificar os dois de uma vez. E vai me restar o quê? 2 vezes 3, que é exatamente igual a 6. 6 o quê? Centímetros, certo? A unidade de medida aqui é centímetro. Então, a resposta certa é a letra B, ó, de bora junto. Você não está sozinho, você compreendeu a questão? É muito tranquila, muito simples, basta que eu saiba todas as definições aí. Tranquilo, então? Vamos resolver a questão 140 do Enem, 2010. É uma outra questão aqui, bem simples, é só você não se atrapalhar. Vamos ler. A classificação de um país no quadro de medalhas nos Jogos Olímpicos depende do número de medalhas de ouro que obteve na competição, tendo como critério de desempate o número de medalhas de prata, seguido do número de medalhas de bronze conquistados. Nas Olimpíadas de 2004, o Brasil foi o 16º colocado no quadro de medalhas, tendo obtido 5 medalhas de ouro, 2 de prata e 3 de bronze. Parte desse quadro de medalhas é reproduzida a seguir. Então tá aí. Se o Brasil tivesse obtido mais 4 medalhas de ouro, 4 de prata e 10 de bronze, sem alteração no número de medalhas dos demais países mostrados no quadro, qual teria sido a classificação brasileira no quadro de medalhas das Olimpíadas de 2004? Então, como você percebe, é muito simples, né? Então, eu, o Brasil teve 5 de ouro. Se ele tivesse mais 4 aqui, ele teria 9, né? 9 medalhas de ouro. Depois 4 de prata, ou seja, com essas duas aqui teria 6 de prata, né? E quantas de bronze? Ó, mais 10 de bronze, com essas três teria 13, 13 medalhas de bronze. E aí, qual seria a colocação do Brasil? Ele ultrapassaria quais países? ó, Com 9 medalhas de ouro, ele ia ficar igualado aqui com a Coreia do Sul, Grã-Bretanha, Cuba e Ucrânia. Então, ele estaria dentro desse hall aqui. né? E aí, a gente iria para o próximo critério de desempate, que é a medalha de prata, certo? Então, vamos lá. A Coreia do Sul teve 12 de prata, então vai ficar na frente do Brasil de qualquer maneira. A Grã-Bretanha, 9 de prata, ficaria na frente do Brasil. Cuba, 7 de prata, ficaria na frente do Brasil. Então, o Brasil ele é, ficaria no lugar da Ucrânia, certo? Ele ficaria na posição que a Ucrânia ocupa e a Ucrânia cairia para 13º. Então, o Brasil ele ficaria aqui, ó. Brasil. E a Ucrânia cairia para cá, para 13º, certo? Portanto, qual seria a colocação do Brasil? Décimo segundo, e a resposta é a letra B: de bora junto, você não tá sozinho. Eu tô contigo nessa, vamos juntos, rumo a sua nota alta no Enem. Vamos resolver a questão 141 do Enem 2010. Olha só, os dados do gráfico foram coletados por meio da pesquisa nacional por amostra de domicílios. Repara que esse enunciado aqui, em comparação ao que o Enem costuma fazer, é um enunciado bem pequeno, né? Então aqui tá o gráfico, vamos ver o que ele quer que a gente faça. Supondo-se que no Sudeste. 14900 estudantes foram entrevistados nessa pesquisa. Quantos deles possuíam telefone móvel celular? Então possuíam é esse gráfico mais escuro aqui, né? Região Sudeste. Tá aqui 56%, aqui é a porcentagem, né? Então 56% possuíam celular. Basta que eu calcule quanto é 56% de 14900, muito simples. Então 56%. de... 14.900, como é que eu faço isso? Posso montar uma fração e vai ficar da seguinte maneira: 56% é a mesma coisa que 56 sobre 100, né? Esse D vira uma multiplicação. 14.900. Então eu vou ter aqui ó, uma multiplicação de frações. Como é que eu multiplico frações? Eu posso multiplicar em cima com em cima e embaixo com embaixo, sabendo que embaixo desse 14.900 está o um 1, certo? Só que eu posso facilitar a minha vida um pouquinho aqui, ó. Eu posso simplificar esses dois zeros aqui com esses dois zeros aqui do 100, sim ou não? E aí, eu vou ter apenas 56 vezes 149. Olha aí, muito mais simples essa conta, né? Então, eu vou ter aqui ó, 56 vezes 149. Quanto vai dar isso? Bom, para facilitar, eu vou fazer é, 56 que multiplica 150 menos 1. Certo? Vai facilitar a minha vida nesse caso, porque multiplicar por 150 é mais fácil que multiplicar por 149, assim como multiplicar por menos 1 também é mais fácil que 149. Né? E aí basta que eu subtraia um do outro. Ah, vamos lá então: 56 vezes 100 aqui é 150, né? então vou fazer 56 vezes 100, que vai me dar aqui ó, o 56 seguido de dois zeros, mais 56 vezes 50, tá? que é a mesma coisa que multiplicar por 5 e colocar um zerinho no final.

A resposta da letra D de dinamitando no Enem. Vamos juntos, você compreendeu? Eu fiz aqui ó, apenas cálculos mentais. Eu apenas coloquei, como eu faço na minha mente, esse tipo de cálculo. Então você faz aí, ó, consegue resolver muito mais rápido. Pelo menos na minha cabeça funciona assim. Se você tem outras técnicas de multiplicar que sejam mais eficientes, mais rápidas, beleza. O que não pode é perder tempo nesse tipo de questão, tranquilo? Vamos resolver a questão 142 do Enem 2010. Acompanhando o crescimento do filho, um casal constatou que, de 0 a 10 anos, a variação da sua altura se dava de forma mais rápida do que dos 10 aos 17 anos, e a partir de 17 anos, essa variação passava a ser cada vez menor até se tornar imperceptível. Para ilustrar essa situação, esse casal fez um gráfico relacionando as alturas do filho nas idades consideradas. Que gráfico melhor representa a altura do filho desse casal em função da idade? Bom, é o seguinte: ninguém cresce do nada, né? E, e tem aqui, sei lá, é, um crescimento do nada de um dia para o outro assim, né? Ninguém cresce desse jeito. A pessoa cresce aqui, ó, de maneira, né? De que cada dia, ou sei lá, cada mês, você vai notando a diferença dessa forma aqui, né? Você não tem uma variação grande do nada desse jeito aqui, certo? Então, eu não posso considerar gráficos com esses saltos aqui do nada. Então, não pode ser a letra B, tá? Porque você percebe esse salto aqui do nada, né? Então você vê essa variação aqui. Aqui o crescimento foi constante. Tá? Você percebe que não houve crescimento dos 10 aos 17 anos. E de 17 anos ele pulou do nada aqui para 171. Então não está certo isso daqui, né? Mesma coisa acontece nesses gráficos aqui. Estão tá? todos equivocados dessa forma. E aí, por exclusão, só nos resta a letra A, que de fato está correta, né? Olha só. O crescimento mais rápido, ou seja, essa reta aqui, segmento de reta, vai ser mais íngreme aqui. Aí aqui ele perde um pouco desse ângulo, né? Ó, você percebe aqui, ó, se eu é, verificar o ângulo, a angulação em relação ao eixo do x, ó, esse ângulo aqui é muito maior do que esse aqui, né? Ó, esse ângulo aqui já vai estar mais fechado, ou seja, o crescimento vai ser menor. Aí aqui mais ainda, ó, menor, diminuiu mais ainda e aqui se tornou quase imperceptível, se não constante, certo? Portanto, o gráfico que melhor ilustra essa situação vai ser o gráfico da letra A, de arrasando no Enem. Vamos juntos, eu tô contigo, você não está sozinho. Vamos resolver a questão 143 do Enem 2010. Em 7 de abril de 2004, um jornal publicou o ranking de desmatamento, conforme o gráfico da chamada Amazônia Ilegal, integrada por nove estados. Está aqui o gráfico. Considerando-se que até 2009 o desmatamento cresceu 10,5% em relação aos dados de 2004, o desmatamento médio por estado em 2009 está entre quais valores aqui? Ó? Então, primeiro eu vou calcular a média de desmatamento de todos os estados aqui em 2004 e depois adicionar isso 10,5%, beleza? Para ver aí quanto vai dar. Ele quer apenas uma aproximação, né? Então eu posso muito bem trabalhar com valores aproximados para facilitar a minha vida. Então, por exemplo, aqui ó, se eu fizer essas somas todas e dividir por 9, para assim calcular a média aritmética né, de todos os estados, eu vou ter o seguinte: aqui, ó, vou ter com 140, né? Estou somando. 140 com isso daqui vai me dar 466. 466 mais 549 vai me dar 1.015, certo? 1.015 com 766 vai me dar 1.781, beleza? Se eu somasse aqui com 800, daria 2.581. Como é 797, eu tiro 3, então vai dar 2.578, é ou não é? Agora eu vou somar então esse valor com esse aqui. E aí, vou obter ó, 8 mais 3, 11, vai 1. 7 mais 6 dá 13. 13 mais 1, 14, vai 1. 5 mais 4 dá 9. 9 mais 1 dá 10, vai 1. 2 mais 3 é 5. 5 mais 1, 6. Então, 6.041. Mais esse valor aqui, ó, 1 mais 3 dá 4. 4 mais 9 dá 13, vai 1. 0 mais 2 dá 2, mais 1, 3. E 6 mais 7, que dá 13. E finalmente, somando com esse valor aqui, vai me dar. 4 mais 6, 10. 0 vai 1. 3 mais 1, 4. 4 mais 1, 5. 3 mais 4, 7. 3 mais 0 dá 3. E 1 mais 1 dá 2. 23.750. Agora eu preciso dividir isso por 9, né? Para poder calcular a média aritmética. São 9 dados que ele me dá aqui. Então a média vai ser a soma de todos eles dividido por essa quantidade aqui, 9. Então se eu dividir por 9, eu vou ter o seguinte: ó, 23 dividido por 9 dá 2. 2 vezes 9 dá 18. Então, subtraindo 18 aqui, vai sobrar 5, baixo 7. 57 por 9 vai dar 6. 6 vezes 9 dá 54, sobra 3, baixo 5. 35 dividido por 9 vai dar igual aqui a 3, né? porque 3 vezes 9 dá 27, para 35, resto 8, baixo 0. 80 dividido por 9, eu vou arredondar. Tá? 81 dividido por 9 dá o próprio 9. Então, arredondando, Vou colocar 9 aqui e dizer que deu resto zero, tá? Estou arredondando. Esse valor aqui é um valor aproximado. Então deu 2.639 km, o desmatamento médio, em 2004. Como 2009 foi 10,5% maior, então basta que eu some esse valor aqui, 10%. Vou somar 10% aqui só, vou ignorar esse meio, tá? Vamos somar só 10%. 10% disso daria 263,9 ou 264, né? E aí, você percebe que quando eu somar, né, quilômetros quadrados, quando eu somar esses dois valores aqui, ó, isso vai me dar mais ou menos 2900, beleza? Já vai me dar um valor aí que eu consigo determinar a resposta que vai estar entre 2800 e 3200. Mesmo eu desconsiderando aquele meio por cento, mesmo eu fazendo aqui cálculos aproximados, era exatamente isso que eu queria. Então eu sei que vai dar mais do que 2800, mais menos que 3200. A resposta é a letra C. De Caraca! Agora sim eu estou compreendendo, fazer cálculos aproximados é bem tranquilo, é bem mais fácil que o normal. Vamos resolver a questão 144 do Enem 2010, a resistência elétrica e as dimensões do condutor. A relação da resistência elétrica com as dimensões do condutor foi estudada por um grupo de cientistas por meio de vários experimentos de eletricidade. Eles verificaram que existe proporcionalidade entre o quê? Resistência R e comprimento L, dada a mesma seção transversal A, que é esse primeiro caso aqui. Resistência R e área da seção transversal A, dado o mesmo comprimento L. Então, perceba aqui ó, que o L não mudou nesse caso, mas a área dobrou, beleza? Esse aqui é o segundo caso. Comprimento L e a área da seção transversal A, dada a mesma resistência R. Então, a resistência não mudou, a área mudou, e o, o comprimento L também mudou nesse terceiro caso aqui, beleza? Então, caso Zoom. 2 e 3, certo? As figuras mostram que as proporcionalidades existentes entre a resistência R e o comprimento L, resistência R e a área da seção transversal A, e entre comprimento L e área da seção transversal A, são, respectivamente, quais? Ora, aqui é o seguinte, ó. perceba que nesse primeiro caso, tá? quando eu tenho um, uma mudança aqui no, na, no comprimento L, ou seja, eu dobrei o comprimento L, o que aconteceu com a resistência? Ela dobrou também, passou de R para 2R, dobrou também. Então eu aumentei o comprimento L e a resistência aumentou na mesma proporção. Isso indica que são grandezas diretamente proporcionais. Nesse segundo caso aqui, quando eu aumentar a área, perceba que a área passou de A para 2A, certo? O que aconteceu com a resistência? Ela se reduziu a metade. Então dobrei a área e a resistência foi reduzida a metade. O lado aqui, esse L. O comprimento L, ele não se modificou. Tá? Então, isso quer dizer que a, a proporção entre a área e a resistência R são inversamente proporcionais. Se eu dobrar uma, a outra se reduz ao meio. E aqui? Aqui, ó, perceba que eu variei o comprimento L, ele dobrou, e a área aconteceu o quê? Dobrou. E com isso, o R não variou. Isso quer dizer que essas grandezas são diretamente proporcionais também. Eu dobro um, a outra também dobra. Beleza? Para a resistência não se modificar. Portanto, eu tenho relações direta, inversa e diretamente proporcionais, e a resposta é a letra C, direta, inversa e direta. C de caraca, estou entendendo tudo sobre proporção. E agora eu já sei o que é proporção direta, inversa, e a gente segue junto. Vamos resolver a questão 145 do ENEM 2010. Os dados do gráfico seguinte foram gerados a partir de dados colhidos no conjunto de seis regiões metropolitanas pelo Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE. Então, está aqui o gráfico. Supondo que o total de pessoas pesquisadas na região metropolitana de Porto Alegre equivale a 250 mil, o número de desempregados em março de 2010 nessa região foi de quanto? Basta que eu calcule quanto é 9... Ó, no Porto Alegre está aqui, né? Então, é 9,8% de desempregados. Então, quanto é 9,8% de 250 mil? Isso é bem perto de 10%. É ou não é? Você percebe que 10% de 250 mil, se eu eliminar um zerinho aqui, né? é a mesma coisa que calcular 10%, é um décimo, isso vai me dar 25 mil. Só que é 9,8%. Então, é um pouquinho menos que 25 mil. Então, a única resposta que tem um pouquinho menos de 25 mil aqui é a letra ah, de arrasando no ENEM. Você compreendeu a questão? Muito fácil, muito simples. Vamos resolver a questão 146 do ENEM 2010. A siderúrgica metal nobre produz diversos objetos maciços utilizando ferro. Um tipo especial de peça feita nessa companhia tem o formato de um paralelepípedo retangular, de acordo com as dimensões indicadas na figura que segue. Então tá aqui, ó. O produto das três dimensões indicadas na peça resultaria na medida de qual grandeza? Então você percebe que você não tem nem que fazer cálculo aqui, basta saber a definição do que é o produto dessas três dimensões aqui. Né? Então, se eu multiplicar essa aresta aqui, o comprimento dessa aresta, multiplicar pelo comprimento dessa e multiplicar pelo comprimento dessa aqui, ou seja, a largura da figura multiplicada pelo comprimento dela, multiplicado pela altura, vai me dar o quê? Vai me dar exatamente o volume. Desse metal nobre, sim ou não? Logo, basta que eu saiba isso e mais nada, essa questão aqui é de cara, sai na hora. Então, isso daqui é a mesma coisa que o volume e a resposta certa é a letra B, de bora junto! É isso aí! Vamos resolver a questão 147 do Enem 2010. A figura 1 abaixo mostra um esquema das principais vias que interligam a cidade A com a cidade B. Cada número indicado na figura 2 representa a probabilidade de pegar um engarrafamento quando se passa na via indicada. Então, aqui estão as duas figuras. Assim, há uma probabilidade de 30% de se pegar engarrafamento um no deslocamento do ponto C ao ponto B, passando pela estrada E4. E de 50% quando se passa por E3. Então, aqui você percebe isso, né? Para ir de C até B, nós temos 30%, 0,3 é a mesma coisa que 30%, certo? E 50% se a gente for por essa outra estrada aqui, né? Então, você vê, E4: 30%, E3: 50%. Essas probabilidades são independentes umas das outras, ou seja, o fato de eu escolher uma estrada e depois pegar outra não tem relação alguma e as probabilidades não dependem umas das outras. Se são eventos independentes, então eu tenho E, eu vou ter que multiplicar essas probabilidades. Vamos continuar lendo. Paula deseja se deslocar da cidade A para a cidade B, então saindo daqui e chegando até aqui. Usando exatamente duas das vezes indicadas, percorrendo o um trajeto com a menor probabilidade de engarrafamento possível. E eu posso interpretar isso daqui, a menor probabilidade de engarrafamento possível, como sendo a maior probabilidade de não pegar o engarrafamento, sim ou não. Então, se aqui, vamos ver aqui comigo. Se aqui eu tenho 80% de chance de pegar o um engarrafamento, eu vou ter 20% de chance de não pegar engarrafamento. Aqui eu vou ter 50% de chance de não pegar. Aqui eu vou ter 70% de chance de não pegar. Aqui 40%, aqui 60% e aqui 30%, beleza? Já que as probabilidades têm que somar 100%. Então, se eu tenho a probabilidade de pegar 30% de engarrafamento aqui, tenho 70% de não pegar, tá claro? Então, beleza, vamos fazer desse jeito aqui. Ó. Logo, eu vou analisar a questão alternativa, quer dizer, alternativa por alternativa. Então, vamos lá. Na alternativa A, é 1 e é 3. Eu vou ter que multiplicar essas probabilidades, como eu falei, porque eu vou pegar a estrada E1 e a estrada é 3. Logo, multiplico as probabilidades. Então, é 1 e é 3. Vamos lá. É 1 é aqui ó, e é 3 é essa aqui. Então, vai ser 0,2 vezes 0,5 aqui. Vamos lá. Isso vai me dar, então, 0,2 vezes 0,5. Eu tenho 10%. Vai dar 0,1, que é a mesma coisa que 10% de chance de não pegar engarrafamento nessas duas vias, saindo do A e chegando até o B. É 1 e é 4. Vamos lá. É 1 é essa daqui e é 4 é essa aqui. Logo, eu vou ter 0,2 vezes 0,7. 0,2 vezes 0,7 vai me dar 0,14, que é a mesma coisa que 14%. Então, essa daqui da letra B eu já está melhor. Né? Eu tenho maior probabilidade de não pegar engarrafamento nela. Na letra C, E2 e E4. Aqui tem uma coisa meio louca, né? Porque o E2 está aqui e o E4 está aqui. Tem um momento aqui que a pessoa vai ter que aqui voando. Né? Então, nesse caso aqui, eu vou até ignorar a letra C, tá? não vou nem responder. Porque não dá para ir da cidade A até a cidade B de carro dessa maneira. Se bem que não está falando que tem carro, mas engarrafamento pressupõe que está indo por via terrestre, certo? Então a pessoa não vai voar, não. Na letra D, é 2 que está aqui, e é 5. Então, 30% vezes 60%. Então vou ter 0,3 aqui, ó vezes 0,6. Isso vai me dar 0,18 ou 18% de chance de não pegar engarrafamento. E para finalizar, é 2 e é 6. 0,3 vezes 0,4. Então 0,3 vezes 0,4, que vai me dar 0,12, que é 12%. E qual é a minha maior probabilidade de não pegar engarrafamento? É aqui, ó. Eu tenho 18% de chance de não pegar engarrafamento se eu for pelo E2 e pelo E5. Então a resposta é a letra D de dinamitando no Enem. Vamos resolver a questão 148 do Enem 2010. Uma questão aqui muito simples. Olha só. O gráfico a seguir apresenta o gasto militar dos Estados Unidos no período de 1988 a 2006. Com base no gráfico, o gasto militar no início da guerra no Iraque foi de quanto? Então, ó, início da guerra do Iraque está aqui. O gasto 417,4. Mas o quê? Vamos procurar aqui no gráfico, ó. Em bilhões de dólares. Então dá 417 bilhões e 400 milhões. Que número que representa isso? Ó? 417, aqui na letra E, ó. Mil milhões, bilhões. Então é exatamente esse valor aqui da letra E de Eita. Agora eu compreendi. Essa questão que é muito simples, beleza? Vamos resolver a questão 149 do Enem 2010. Uma professora realizou uma atividade com seus alunos utilizando canudos de refrigerante para montar figuras, onde cada lado foi representado por um canudo. A quantidade de canudos C de cada figura depende da quantidade de quadrados Q que, que formam cada figura. A estrutura de formação das figuras está representada a seguir, está aqui, né? Que expressão fornece a quantidade de canudos em função da quantidade de quadrados de cada figura? Temos que determinar, então, a expressão que isso gera. Perceba o seguinte: na primeira figura eu tenho quatro canudos. Na segunda figura, eu vou ter esses mesmos quatro canudos aqui, e depois eu vou ter mais três para poder formar isso daqui, né? Mais três. Eu somo três canudos aqui, porque eu não preciso botar mais esse aqui de novo, né? Aqui eu vou ter esses quatro canudos, depois eu vou somar três, e aí depois eu vou tomar três de novo, e assim por diante. Para formar a próxima, tem que botar mais um, dois, três aqui, né? Então você percebe que eu vou ter que somar três aqui várias vezes. Então, qual é essa expressão que eu vou querer nesse caso? Será que vai ser quatro quê? Claro que não. Não é 4 vezes, eu não vou ficar botando 4 toda hora, né? Então, tá errada a letra A. Será que é 3Q mais 1? Você percebe que não tem aqui uma expressão que diga é, 4 mais 3Q, né? Só que você percebe o seguinte, isso daqui eu posso escrever também como sendo, no caso, esse primeiro canudinho aqui, ó, e aí depois eu coloco mais 3, aí vou ter esse primeiro canudinho aqui de novo, e aí depois eu vou ter ó, 3 mais 3, e assim por diante. Sim ou não? E aí, na figura 1, eu vou colocar três canudinhos. Na figura 2, eu vou colocar três canudinhos duas vezes. E aí você percebe essa relação da figura 1 com o 3 aparecendo uma única vez, 3 vezes 1. Depois da figura 2 com o 3 aparecendo duas vezes, aí teria 3 vezes 2. Na figura 3, eu teria 3 vezes 3, e assim por diante, sim ou não. Logo, eu vou ter aqui ó 3Q mais 1, certo? Aquele primeiro canudinho, o canudinho primordial lá na frente. E, então, como você pode perceber. A resposta certa é essa aqui, da letra B. De bora junto, você não está sozinho nessa, eu tô contigo. Vamos resolver a questão 150 do Enem 2010. A loja Telas e Molduras cobra 20 reais por metro quadrado de tela, R$ 15,00 por metro linear de moldura, mais uma taxa fixa de entrega de R$ 10,00. Uma artista plástica precisa encomendar telas e molduras a essa loja, suficientes para oito quadros retangulares que mede 25 por 50 centímetros. Em seguida, fez uma segunda encomenda, mas agora para oito quadros retangulares, 50 por 100 centímetros. E o valor da segunda encomenda será o quê? No caso aqui em relação à primeira. Vamos lá. É, aqui está falando do preço por metro quadrado. E aqui eu tenho as medidas dos quadros e das telas, né, em centímetros. Logo, eu vou ter que transformar. Eu vou transformar aqui, ó, o centímetro em metro. 25 centímetros é a mesma coisa que 0,25 metros. Sim ou não? 50 centímetros é 0,5 metros. Deu para compreender? É só dividir por 100. Para eu transformar de centímetro para metro, já que cada metro são 100 centímetros, eu preciso dividir por 100. E aí eu vou ter o seguinte: ó, vamos calcular as dimensões, primeiramente, desses 8 quadros de 0,25 metros por 0,50 metros. Então vai ser o seguinte: ó, a área. De cada um desses quadros, a área, vou botar aqui de Q1, a área do, do quadro 1, vai ser igual então a multiplicação, já que são retangulares, eu multiplico a base pela altura. Então, vai ser 0,25 vezes 0,50. Então, eu vou ter isso daqui, né? 0,25 vezes 0,50. Isso aqui vai ser igual a quanto? Multiplicar por meio é a mesma coisa que dividir por 2, ou seja, a metade de 0,125. Isso vai ser 0,125. Já que se eu imaginar que o 25 sem a vírgula fosse 25 puro, a metade de 25 é 12,5. E nesse caso, então, vai dar 0,125 metros quadrados. Porque eu já transformei de centímetro para metro, tá claro? Então, a área de cada um dos quadrados é 0,125 metro quadrado. Como eu tenho 8 vezes isso, então quanto vai dar 8 vezes 0,125? Ora. Isso vai dar um inteiro, vai dar exatamente um metro quadrado, sim ou não? Isso é a área. Agora, o perímetro. O perímetro vai ter a ver aí com a moldura. Certo? Então vamos lá, calcular o perímetro do quadro 1. O perímetro do quadro 1, né? Que é a moldura, eu dependo do perímetro dela, a medida linear aqui, né? Ó, ele também está dando em metro. E aqui eu tenho, novamente, em centímetro, mas como eu já transformei para metro, fica muito fácil, fica muito simples. O perímetro vai ser então, como é um retângulo, né? O retângulo tem, olha aqui, ó. Deixa eu desenhar um retângulo rapidamente aqui para você, ó. O retângulo, ele tem lados opostos iguais. Então esse lado aqui é igual a esse. Esse lado aqui é igual a esse. Logo eu vou ter duas vezes o x e duas vezes o y. Então nesse caso aqui, ó, duas vezes 0,25 mais duas vezes o 0,5. E aqui eu vou ter então meio, né? Duas vezes 0,25 dá 0,5 e aqui eu vou ter um inteiro, duas vezes meio dá um inteiro. Logo isso vai me dar 1. Um metro e meio, tá bom? Como são oito quadros, novamente aqui, ó, multiplico por 8. 8 x 1,5 vai dar igual a quanto, ó? 8 vezes 1 vai dar 8 e 8 vezes meio dá 4. 8 mais 4 dá 12. 12 metros nesse caso aqui. E aí quanto que vai gastar? Olha só. Aqui, né, em relação à área, como o metro quadrado custa R$ 20 e ele vai precisar de 1 metro quadrado exatamente, vai ter 20 reais aqui, né? 20 reais é o que vai gastar aqui. E aqui aqui embaixo, no perímetro? Bom, como são 12 metros de perímetro e são 15 reais por metro, então, basta que eu faça 15 vezes 12. E aqui você vai perceber o cálculo mental. Quanto que é 15 vezes 10? 150. 15 vezes 2 é 30. Então, vai dar aqui ó, 180 reais de moldura. Beleza? Então, está aqui o preço em relação ao quadro 1. Agora, em relação ao quadro 2. Vou passar uma linha aqui para separar um do outro. Vou fazer agora, em relação ao quadro 2, a área do quadro 2 vai ser o seguinte. Bom, aqui também está em centímetro e a gente percebe que vai ser meio e aqui vai ser 1 um metro. Né? Aqui vai ser meio metro e um metro. Então, vou ter que a área vai ser 0,5 vezes 1, ou seja, o próprio 0,5 metro quadrado. Como são 8 quadros também, eu vou multiplicar por 8. E aí, eu vou ter que 8 vezes 0,5 Vai me dar 4 metros quadrados. Você percebe que é 4 vezes em relação à área do quadrado 1. Aqui nesse caso da área do quadrado 2, então, eu vou ter 4 vezes 20 reais, ou seja, 80 reais. Você vai perceber que é 4 vezes o valor do que eu obtive ali em cima. Né? E o perímetro, vamos lá, o perímetro do quadro 2 vai ser igual, então, a 0,5 multiplicado por 2, né? como a gente fez aqui, que vai dar 1 metro. Mais 1 metro multiplicado por 2, que vai dar exatamente 2 metros, eu vou ter 3 metros aqui. E 3 metros, você percebe que é o dobro desse perímetro do quadro 1. Então, o que vai ser gasto aqui, como são 8 vezes? Vai ser 8 vezes 3, 3 metros, né? Isso vai dar igual a 24 metros de moldura. E, como são 24 metros de moldura, eu vou gastar quanto? Eu vou gastar 24 vezes 15. 24 vezes 15, cálculo mental novamente, 24 vezes 10, 240. 24 vezes 5 vai ser a metade de 240, sim ou não? Ou seja, 120. E aqui vai dar, então, 360 reais. E você percebe que 260 reais vai ser quantas vezes em relação a esse quadro aqui, ó, do quadro 1? Vai ser duas vezes, vai ser o dobro, exatamente porque aqui, ó, 12 e 24, 24 é o dobro de 12. Mas vamos lá, vamos agora analisar cada alternativa ele está falando o quê? O valor da segunda encomenda será o quê? Eu percebi o quê? Que a área vai ser o quádruplo e o perímetro vai ser o dobro. Vamos ver aqui. O dobro do valor da primeira encomenda, porque a altura e a largura dos quadros dobraram. Eu não posso esquecer aqui de adicionar os 10 reais da taxa fixa de entrega. Né? Então, então vamos colocar aqui mais 10 reais. Tá? E nesse caso aqui, na primeira encomenda, a encomenda 1, vou colocar aqui embaixo a comparação, né? A encomenda 1, eu vou chamar de E1, vai me dar quanto? Vai me dar 210 reais. E a encomenda 2, vou chamar aqui de E2, vai dar quanto? 360 mais 80, que vai dar 440, mais 10, né, da taxa fixa, que vai dar então 450. Reais. Esse aqui é o valor total, então, das duas encomendas. Então foi o dobro? Não, não foi o dobro aqui, né? Tá errada a letra A. Não vou considerar a letra A. É maior do que o valor da primeira encomenda, mas não o dobro. Vamos lá, o dobro de 210 vai ser exatamente 420. Então, é maior que a primeira encomenda, mas não é o dobro. Então, eu arrisco a dizer que a letra B está correta. Mas vamos continuar aqui. Ó. A metade do valor da primeira encomenda, porque a altura e a largura dos quadros dobraram. Claro que não, está errada a letra C, como você pode perceber. Menor do que o valor da primeira encomenda, não, também não é menor, deu maior, né? Igual ao valor da primeira encomenda, claro que não, então a resposta certa realmente é a letra B de beleza. Compreendi a questão. Vamos resolver a questão 151 do Enem 2010. Dona Maria diarista na casa da família Teixeira, precisa fazer café para servir às 20 pessoas que se encontram numa reunião na sala. Para fazer o café, Dona Maria dispõe de uma leiteira cilíndrica e copinhos plásticos também cilíndricos. está aqui na figura né? Com o objetivo de não desperdiçar café, a diarista deseja colocar a quantidade mínima de água na leiteira para encher os 20 copinhos pela metade. Para que socorra, a dona Maria deverá fazer o quê? Bom, ela quer encher os copinhos pela metade. Então aqui eu vou ter o seguinte, ó. Eu vou ter que a altura do líquido aqui vai ser de quanto? De 2 centímetros, é ou não é? O diâmetro aqui, claro, não vai mudar. Então se o diâmetro é 4, o raio aqui, ó é igual a 2 centímetros, sim ou não? Para calcular o volume desse novo cilindro, né, porque eu só vou é, colocar água até aqui, o volume desse cilindro, como são 20 copinhos, eu vou fazer 20 vezes. 20 vezes o volume do cilindro vai ser igual a 20 vezes a área do círculo, que é pi ao quadrado. Então vou botar aqui, ó, multiplicado pelo raio ao quadrado, por 2 ao quadrado aqui, vezes a altura, que é de 2. Isso aqui vai dar igual, então, ó, aqui o 2 ao quadrado vai dar 4, 4 vezes 2 dá 8, 8 vezes 20, 160 pi. Certo? Esse é o volume, 160 pi, o quê? Centímetros cúbicos. Esse é o volume do copinho, de, de, dos 20 copinhos que tem que botar lá dentro da, da leiteira. Agora, qual é o volume da leiteira? O volume total da leiteira, vou fazer aqui de, de vermelho, o volume da leiteira vai ser igual à área do círculo também, né? Nesse caso aqui, o raio vale 4, 4 centímetros. Então, vai ser π multiplicado por 4 ao quadrado vezes a altura, que é de 20 centímetros, então, vezes 20. Isso vai ser igual, então, ó, 4 ao é 16, 16 vezes 20, 16 vezes 2 daria 32, então, aqui vai dar 320, né? 320π centímetros cúbicos. E a gente percebe ó, que é exatamente a metade, ela precisa da metade do volume da leiteira. Vamos ler agora cada uma das alternativas. Olha só, letra A. Encher a leiteira até a metade, pois ela tem um volume 20 vezes maior que o volume do copo. Bom, o volume desse copo aqui, ó, é, vai, eu vou ter que multiplicar por 2 aqui de novo, né, para calcular o volume do copo no geral. Então, o volume de cada um dos copos, no geral, sem considerar apenas a parte que está aqui cheia, né, até a metade, vai ser de 16 centímetros cúbicos, certo? E aí você percebe que, de fato, o volume da leiteira é 20 vezes maior que o volume do copo. Então, a resposta certa aqui, já direto, é a letra A. De A, eu tô maluco para passar no Enem. É isso aí. Vamos lá. A letra B diz o seguinte, ó, encher a leiteira toda de água, pois ela tem um volume 20 vezes maior que o volume do copo. Não, toda não precisa encher. Já vi que eu preciso encher só até a metade a leiteira, né? Aqui na letra C, encher a leiteira toda de água, também não. Encher duas leiteiras. Caramba, é água para caramba. E na letra E encher cinco leiteiras de água. Não precisa, basta encher a metade dessa leiteira aqui, pois ela tem o volume 20 vezes maior que o do copo, e a resposta certa é a letra A. Vamos resolver a questão 152 do Enem 2010. Um satélite de comunicações, T minutos após ter atingido sua órbita, está a R quilômetros de distância do centro da Terra. Quando R assume seus valores máximo e mínimo, diz que o satélite atingiu o apogeu e o perigeu, respectivamente. Suponha que para esse satélite o valor de r em função de t seja dado por essa fórmula aqui. Um cientista monitora o movimento desse satélite para controlar o seu afastamento do centro da Terra. Para isso, ele precisa calcular a soma dos valores de r no apogeu e no perigeu, representada por S. O cientista deveria concluir que periodicamente S atinge o valor de quanto? Então eu preciso saber o valor do apogeu e também do perigeu para depois fazer a soma dos valores. Agora como é que eu determino esses valores aí? Bom, eu preciso saber de duas coisinhas básicas aqui, tá? De matemática básica que é o seguinte, ó, numa fração você percebe que aqui é uma fração, né? E aqui o denominador é o que está variando. Então esse denominador aqui ele vai ter um momento que ele vai atingir um valor máximo aqui embaixo e um valor mínimo dependendo do valor do cosseno, certo? Quando esse denominador for o maior possível, o resultado dessa fração aqui, quando eu efetuar a divisão, vai ser o menor dos resultados. É ou não é? Por exemplo, se eu tenho, digamos, 10 dividido por 2, isso dá igual a 5. Se eu aumentar o denominador, então digamos que eu tenho agora aqui 10 dividido por 5, aumentei o denominador o que vai acontecer com o quociente, o resultado da divisão? Vai dar 2, vai diminuir. Aqui deu 5, aqui deu 2. Se eu aumentar mais ainda, se eu fizer 10 dividido por 10, o resultado vai dar ainda menor. Ou seja, quanto maior o denominador de uma fração, menor é o resultado da divisão, menor é o quociente. E o contrário também é funciona. Quanto menor for o denominador da fração, maior Vai ser o resultado da divisão. Ou seja, se eu diminuir agora aqui, vou fazer de vermelho, se eu fizer 10 dividido por 1, ou seja, eu diminuir o denominador, isso vai dar quanto? Vai dar 10. Repara que aumentou o resultado. Vou diminuir mais ainda. 10 dividido por 0,1. Isso dá quanto? Isso dá 100. Pode calcular aí. Dividir por 0,1 é a mesma coisa que multiplicar por 10. Aí 10 vezes 10 dá 100. Beleza? Então, quanto mais eu diminuo o valor do denominador. Mais alto fica o quociente, mais alto fica o resultado da divisão, tá claro? Deixa eu apagar isso daqui agora, para a gente poder então analisar melhor isso daí. O outro conceito que eu preciso saber aqui também ó, é o do, de trigonometria, do valor do cosseno. O valor do cosseno ele varia sempre entre o menos 1 e o 1, ou seja, o valor mínimo do cosseno, deixa eu botar aqui, ó, o valor mínimo do cosseno é menos 1 e o valor máximo do cosseno é o 1 positivo. Então ele vai variar. Entre esses dois valores, eu posso dizer que o cosseno é maior ou igual que menos 1. Ó, esse cosseno de 0,06t aqui, né? ele pode atingir o valor de menos 1 e pode atingir também o valor de mais 1, ou seja, ele está entre o menos 1 e o mais 1, tá claro? E aí é o seguinte, eu já consigo determinar então o apogeu e o perigeu. O apogeu vai ser quando estiver mais afastado, então vai ser o resultado maior aqui. Né? Para esse resultado aqui ser o maior possível. O cosseno precisa ser o menor possível, ou seja, menos 1. Concorda comigo, pelo que eu falei antes, quanto menor o denominador, maior é o resultado. E nesse caso aqui, quando o cosseno de 0,06t atingiu o valor de menos 1, olha quando isso vai dar ó. r de t vai ser igual ó, a 5.865 dividido por 1 mais aí aqui 0,15. Multiplica por menos 1, isso vai dar menos 0,15. Então eu posso colocar aqui assim, né? 1 menos 0,15. 1 menos 0,15. E aí eu vou ter exatamente o que eu queria. Um número que está entre 0 e 1 ali, né? Positivo, belezinha. Não vai me dar distância negativa nem nada. Então aqui eu vou ter o seguinte: eu vou ter 5.865 dividido por 0,85. Né? Agora eu preciso efetuar essa divisão para ver quanto que vai dar. Vou fazer aqui de vermelho: 5.865 dividido por 0,85. Eu posso muito bem aqui eliminar a vírgula. Como tinha duas casas decimais ali, eu acrescento dois zeros, assim né? E agora? Agora eu posso fazer o seguinte: ó. 586 dividido por 85 vai dar igual aqui a 6, certo? 6 vezes 80 dá 480. E 6 vezes 5 dá 30, então aqui daria 510, certo? 510, vou subtrair aqui, e aí eu vou ter como resto 76, é ou não é? Aí baixa esse 5. 765 dividido por 85, isso vai dar, possivelmente aqui, igual a 9. Vamos ver, 9 vezes 80, 720, e 9 vezes 5 dá 45. E aí vai dar exatamente, olha, vai dar exatamente 7,65, vai dar resto zero. E aí eu posso concluir colocando esses dois zerinhos ali do lado. Deu 6.900 o resultado dessa conta. E agora o outro lado, né? Quando esse valor aqui do cosseno for o máximo, for 1, eu vou ter o valor mínimo da fração. Pois aqui vai ficar um valor maior no denominador, e quando eu efetuar a divisão, vai dar um valor menor do que esse aqui. Vamos perceber só, vou fazer aqui de vermelho. R de T, nesse caso, vai ser igual a 5865 dividido por, por 1 mais o 0,15 vezes 1, vai dar o próprio 0,15. E aí, quando eu somar com 1, eu vou ter 1,15 aqui. Agora basta que eu efetue essa divisão. Vamos lá, então, vou fazer aqui de verde, para diferenciar. Né? Então, 5.865 dividido por 1,15. Novamente, eu posso eliminar a vírgula. E acrescentar dois zeros aqui. Então vamos esquecer que essa vírgula existe. Agora vai ficar da seguinte maneira: ó. 586 dividido por 115 vai dar igual aqui a 5. Né? 5 vezes 100 dá 500. 5 vezes 10 dá 50. Já tenho 550. Vezes 5 aqui, 5 vezes 5, 25. Então vai dar 575. Posso subtrair. E o resto aqui vai ser 11. Baixo 5. Olha aí, 115 por 115 vai dar 1. E agora eu posso muito bem, aqui vai dar resto zero, né? Quando eu subtrair da resto zero, e eu posso completar com esses dois zeros aqui: 5.100. Então aqui deu 5.100. Logo você percebe que essa distância aqui é a maior, é o apogeu. E essa distância aqui é a menor, é o perigeu. Então basta que eu some, ele quer a soma, né? Ele quer a soma S dessas duas distâncias. 6.900 mais 5.100 vai dar quanto? 6.000 mais 5.000, 11.000. 900 mais 100 dá 1.000. Então 11.000 mais mil, 12 mil. E a resposta é a letra B de bora junto, você não está sozinho, eu estou contigo. É isso aí. Vamos resolver a questão 153 do Enem 2010. Uma empresa vende tanques de combustíveis de formato cilíndrico, em três tamanhos, com medidas indicadas nas figuras. Estão aqui. O preço do tanque é diretamente proporcional à medida da área da superfície lateral do tanque. Superfície lateral, isso que está aqui em cinza, né? O dono de um posto de combustível deseja encomendar um tanque com menor custo por metro cúbico de capacidade de armazenamento. Qual dos tanques deverá ser escolhido pelo dono do posto? Considere o π aproximadamente igual a 3. Bom, aqui você percebe em todas as opções ó, que o que ele quer é a razão a área sobre a capacidade. É a razão da área pela capacidade do volume aqui do, de cada cilindro. Então é o seguinte, eu vou ter que calcular a área dessa superfície lateral aqui e depois o volume para poder saber então como é que eu calculo essa razão. Então vamos lá. Se eu planificar um cilindro, como é que ele fica? Imagina que eu pego uma tesoura aqui, né? recorte essa parte aqui, recorte essa parte aqui e faça um talho aqui, ó. recorte assim também. Tá? Quando eu fizer esse corte aqui e abrir, você concorda comigo que vai dar um retângulo? Vai dar um retângulo, né? Vai ficar assim, ó. Um retângulo, mais ou menos assim. E você concorda comigo que eu vou ter um círculo em cima e um círculo embaixo? Vou ter um círculo aqui assim, ó, e um círculo aqui assim. É ou não é? Aí é o seguinte. É... Eu preciso saber a área dessa superfície aqui, né? a superfície lateral, que ele me dá no um problema. Como é que eu calculo essa área, então? Bom, a área de um retângulo é a base dele multiplicado pela altura. A altura dele, eu já sei, é 6 metros. Então, aqui vai dar 6 metros. E essa largura dele aqui? Quanto vai ser? Você concorda que vai ser isso daqui? Ó? Vai ser exatamente essa medida aqui? Tá? Porque ela vai ter que contornar exatamente esse círculo. Qual é a medida da circunferência de um círculo? É 2πr. Então aqui eu vou ter exatamente 2πr. Aqui não vou colocar 6, não. Só para não fazer especificamente de 1, vou fazer de maneira mais generalizada. Aqui eu vou ter a altura h. E aqui eu vou ter então ó, 2π que multiplica o raio. E, nesse caso já sei a área a área então vai ser igual a 2 pi que multiplica o raio que multiplica a altura como eu quero saber a razão a área sobre a capacidade né ou mesma coisa que o volume o volume agora disso daqui vai ser o quê? o volume de um cilindro é a área da base dele pi r ao quadrado ou né ao quadrado multiplicado pela altura que é h então pi r ao quadrado vezes h agora perceba uma coisa eu posso fazer simplificações aqui eu posso simplificar esse pico com esse π, posso simplificar esse r com um dos r's aqui embaixo né? e esse h com esse h. E eu vou ter o quê? Eu vou ter 2 sobre r apenas. Então, essa relação área sobre volume é igual a 2 sobre o raio, pura e simplesmente. Olha aí. Então, eu vou ter o seguinte: ó, vamos analisar agora cilindro por cilindro. Aqui eu tenho a relação área sobre volume como sendo 2 sobre o raio. O raio aqui vai ser quanto? O diâmetro é 4, o raio é metade do diâmetro, é 2. Então aqui vai dar 1, certo? Aqui eu vou ter 2 sobre o raio, o diâmetro aqui também é 4, o raio vai ser 2, e aqui vai dar 1. E aqui finalmente eu vou ter 2 sobre, o diâmetro aqui é 6, o raio vai ser 3, 2 terços. Então qual vai ser o menor desses números aqui? Porque é o menor custo por metro cúbico que ele quer. O menor vai ser qual? 1, 1 ou 2 terços? 2 terços é um número menor do que 1, um, concorda? Sempre que eu tenho uma fração em que o numerador é menor que o denominador, essa fração está entre 0 e 1. Um. E, portanto, eu posso ignorar esses dois aqui e ficar com 2 terços. Então, qual é a alternativa que ele me dá isso daqui? Ó, é a letra D. Ele vai ficar com o cilindro 3 pela relação área-capacidade de armazenamento de 2 terços. Então, a resposta, letra D, de dinamitando no Enem: Você não está sozinho, eu estou contigo. É isso aí. Vamos resolver a questão 154 do Enem 2010. Uma empresa possui um sistema de controle de qualidade que classifica o seu desempenho financeiro anual tendo como base o ano anterior. Os conceitos são: insuficiente quando o crescimento é menor que 1%, regular quando o crescimento é maior ou igual a 1% e menor que 5%, bom quando o crescimento é maior ou igual a 5% e menor que 10%, ótimo quando é maior ou igual a 10% e menor que 20% e excelente quando é maior ou igual a 20%. Essa empresa apresentou lucro de R$ 132 mil reais em 2008 e de R$ 145 mil reais em 2009. De acordo com esse sistema de controle de qualidade, o desempenho financeiro dessa empresa no ano de 2009 deve ser considerado o quê? Qual foi o crescimento então de 2008 desse valor aqui para 2009 para esse valor aqui?

Repara que é só um pouquinho a menos que 10%. Então está entre 5% e 10%. Então o desempenho tem que ser considerado bom. E a resposta correta nesse caso é a letra C. De caraca, compreendi. Fazer então a porcentagem dessa maneira pode ser algo mais rápido, mais prático, mais simples para fazer essas contas. Beleza? Eu reparei de cara aqui ó, que dá mais ou menos 10 mil, 13 mil de diferença de um para o outro. E que é mais ou menos 10%, um pouquinho a menos ali que 10%, beleza? Vamos resolver a questão 155 do Enem 2010. Uma escola recebeu do governo uma verba de R$ 1.000 para enviar dois tipos de folhetos pelo correio. O diretor da escola pesquisou que tipos de selos deveriam ser utilizados. Concluiu que, para o primeiro tipo de folheto, bastava um selo de 65 centavos, enquanto para folhetos do segundo tipo seriam necessários três selos: um de 65 centavos, um de sessenta e um de 20 centavos. O diretor solicitou que se comprassem selos, de modo que fossem postados exatamente 500 folhetos do segundo tipo e uma quantidade restante de selos permitisse o envio do máximo possível de folhetos do primeiro tipo. Quantos selos de 65 centavos foram comprados? Bom, vamos lá, vamos efetuar essa conta. É o seguinte: é, como ele quer mandar exatamente 500 folhetos do segundo tipo, então ele vai gastar quanto aqui, ó? 500 folhetos do segundo tipo, eu vou multiplicar por esses valores aqui, né? 0,65 mais 0,60 mais 0,20, concorda comigo? E aí, quando eu tiver esses valores aqui todos somados, isso vai me dar R$1,45. Aqui vai dar 1,25 mais 20 centavos, 1,45. E quanto vai dar, então, no total? Ora, no total, isso daqui ó, vai dar 500 vezes R$1,45, e aí, eu vou ter 500 vezes 1, vai dar 500 reais, mais 500 vezes 40 centavos, isso vai dar 200 reais, mais 500 vezes 5 centavos, que vai dar exatamente 25 reais. Beleza? Cálculo mental, muito importante. Então, aqui no total, ó, vai gastar 725 reais. Se ele gastou 725 reais para mandar os 500 folhetos do segundo tipo, quanto vai sobrar para ele mandar do primeiro tipo? Vai sobrar aqui, ó. R$ reais é ou não é? E agora, basta que a gente, para saber quantos é, selos, quantos selos do, do primeiro tipo aqui, né cinco centavos. Porque o primeiro tipo só basta esse selo 65, né? Então, para saber quantos ele vai é, comprar com o dinheiro que restou, basta que eu efetue uma divisão, sim ou não? Então vai ser 275 dividido por 0,65, certo? Posso ignorar a vírgula ali, ó? O 0, né? Como tem duas casas decimais, eu coloco dois zeros aqui nesse número e aí eu vou ter 27.500 dividido por 65. Efetuando a divisão, 275 dividido por 65 vai dar 4. 4 vezes 60 dá 240. 4 vezes 5 dá 20, então vai dar 260. Efetua a subtração aqui, ó. vai sobrar 15. Baixo zero. 150 por 65 vai dar exatamente 2. 2 vezes 65 vai dar 130, né? Então subtrai 130 aqui, sobra 20. Baixo zero. Aí aqui vai dar 3. 3 vezes 60 180. 3 vezes 5 dá 15. Então vai dar 195 que eu vou subtrair. E vai me sobrar aqui 5. Eu não vou prosseguir com a conta, porque eu não tenho como comprar a quantidade de selos que seja um número decimal, certo? Eu posso comprar um número é, natural de selos. Então é isso aqui, ó. Agora, muito cuidado. Isso daqui. É o número de selos que ele vai precisar para mandar apenas o folheto do primeiro tipo, mas tem 500 ali. Ele comprou 500 também desse segundo tipo, para mandar o folheto do segundo tipo. Então, no total, ele comprou 500 mais 423. Então, no total, ele comprou 923 selos de 65 centavos. E a resposta é a letra C de Caraca, compreendi. Não vou cair nas pegadinhas e vou passar no Enem. Vamos resolver a questão 156 do Enem 2010. A figura a seguir é a representação de uma região por meio de curvas de nível, que são curvas fechadas representando a altitude da região com relação ao nível do mar. As coordenadas estão expressas em graus de acordo com a longitude, que é no eixo horizontal, e a latitude, no eixo vertical. A escala em tons de cinza, desenhada à direita, está associada à altitude da região. Coloquei aqui embaixo, então está aqui. Um pequeno helicóptero usado para reconhecimento sobrevoa a região a partir do ponto X igual a 2060. Está aqui marcado ponto X. Ó. Beleza. O helicóptero segue esse percurso aqui. Ó. Então, está aqui o percurso. Ao final, desce verticalmente até pousar no solo. De acordo com as orientações, o helicóptero pousou em um local cuja altitude é de quanto? Bom, a gente já percebe que é um problema aí de plano cartesiano. É ou não é? A gente vai ter que aqui, ó, seguir essas coordenadas até chegar no ponto onde o helicóptero pousou. Então vamos lá, ele está aqui e fez o quê? Ele fez 0,8 graus a leste, então ele foi parar aqui, né, no ponto 20,860. Depois meio grau para o norte e aí meio grau para o norte vai estar acima aqui do 60,4, né? Bem aqui no meio. Então ele vai estar tá por aqui assim, né, Aqui mais ou menos. Depois 0,2 graus a oeste. Então, ele vai estar tá aqui. Tá? No eixo horizontal na altura do 20,6. 0,1 grau ao sul, ou seja, no 60,4 aqui. Né? Vai estar tá por aqui assim o helicóptero. Depois 0,4 graus para o norte, então 60,8. Vai estar tá aqui, assim, ó, por aqui. E finalmente 0,3 graus a leste. 0,3 graus a leste ele vai estar bem aqui ó no meio entre o 20,8 e o 21 então vai estar aqui vai pousar bem aqui o helicóptero né é ou não é então olha só esse pontinho mais preto é uma altitude aqui de 100 metros então vai estar entre 200 e 100 né então aqui ó olha só é a letra A direto é uma altitude menor ou igual a 200 metros não precisa nem ler as outras a resposta certa é a letra A de A ah, eu tô maluco para passar no enem Vamos resolver a questão 157 do Enem 2010. Para construir uma manilha de esgoto, um cilindro com 2 metros de diâmetro e 4 metros de altura, de espessura desprezível, foi envolvido homogeneamente por uma camada de concreto contendo 20 centímetros de espessura. Supondo que cada metro cúbico de concreto custe 10 reais e tomando 3,1 como valor aproximado de π, então o preço dessa manilha é igual a quanto? Bom, vamos desenhar aqui, fazer um desenho para poder visualizar melhor esse problema. Olha só. Eu tenho um cilindro que vai ter aqui 2 metros de diâmetro. Então, se ele tem 2 metros de diâmetro, eu posso considerar que ele tem 1 um metro aqui de raio, sim ou não? E ele vai estar envolto, né? Vamos supor aqui, ó, vou ter uma, uma cobertura de concreto aqui em volta dele, tá? Que está falando aqui homogeneamente, contendo 20 centímetros de espessura. Então, aqui, ó. Eu tenho 20 centímetros que transformando para metro, já que eu quero o valor aqui em metro cúbico no final, né? Metro cúbico para poder calcular. É, 20 centímetros é a mesma coisa que 0,2 metro, sim ou não? E aí, para eu saber quanto vai custar essa manilha, é só eu pegar o volume de todo esse cilindro maior aqui, vermelho. Tá? Imagina esse cilindrão aqui grandão, ó, que tem um raio de 1,2 metro, certo? É esse raio de 1 metro, mas isso aqui. Eu vou pegar o volume de todo esse cilindro e vou subtrair o volume desse cilindrozinho aqui menor azul, ó. Certo? Então vou subtrair. Quando eu subtrair, vai me restar apenas essa parte aqui, que é exatamente o que eu quero, para saber quanto vai ser gasto ali com o concreto. Beleza? Para fazer isso, eu vou pegar o V do cesão, que é o cilindrão maior, vou botar aqui o C, e o C tá? vai ser esse cilindrinho aqui menorzinho. Então, menos. O volume daquele cilindrinho menor, do cezinho E além disso, eu tenho que multiplicar por 10, né? Já que o preço do metro cúbico vale 10 reais. Então, eu multiplico tudo por 10. Isso aqui vai ser igual a quanto? Ora, o volume do cilindrão vai ser o π, que multiplica o raio ao quadrado, vezes a altura. É assim que se calcula o volume de um cilindro. Então, o volume do cilindro, ó, é r ao quadrado, que é a área da base, que é um círculo, multiplicado pela altura. Então, vamos lá. Isso aqui vai ficar, então, ó que eu já vou substituir ali, né, por 3,1. Então vai ser 3,1 vezes o raio ao quadrado, 1,2, né, ao quadrado, vezes a altura, que vale 4 metros, menos o volume daquele cilindrinho menor, que é π, 3,1, vezes o raio, que é 1, ao quadrado, né, um raio ao quadrado, que é 1, ao quadrado, vezes a altura, que também é 4, e tudo isso multiplicado por 10. Então vou fazer assim, ó. Está quase acabando o meu espaço, mas eu vou multiplicar isso daqui tudo por 10. Tá? Só para você saber que eu estou multiplicando tudo por 10. Logo, o meu volume final aqui vai ser o seguinte. Ó, eu percebo que eu tenho 3,1 aqui e 4. Eu tenho 3,1 aqui e 4. Eu posso colocar em evidência, é ou não é? Então vamos lá, vou fazer o seguinte. Ó, isso aqui vai ser igual a 10 vezes. O quê? Eu vou botar em evidência o 3,1. E o 4, então 3,1 vezes 4. E o que, é que vai me sobrar aqui? Ó? Vai me sobrar 1,2 menos 1 ao quadrado, sim ou não? E aí eu vou ter o seguinte: 1,2 ao quadrado, se eu ignorar a vírgula, 12 vezes 12 dá 144. Então aqui vai me dar 1,44. 1,44 menos 1 ao quadrado, que é o próprio 1, certo? Agora basta calcular isso daí: ó. vou ter 10 vezes, aqui vai me dar 12,4. E, aqui dentro, vai me dar o quê? 0,44. Quando eu multiplicar 10 por 0,44, essa vírgula vai dar uma casa para a direita. Então, vai ficar assim, 12,4 vezes 4,4. Certo? Então, essa daqui é a última conta que tem que fazer. E, aqui, basta que eu calcule o valor aproximado. Olha só. 12, né? se eu pegar o 10 aqui, esse 1 vale 10, né? Então, 10 vezes 4,4 vai dar 44. Certo? 2 vezes 4,4 vai dar 8,8. Então, vou colocar mais aqui, né? Mais 8,8. Será que já determina o preço aqui? Olha só, 44 mais 8, vamos supor que dê 9 aqui, tá? 44 mais 9 já daria 53, beleza? 53, repara se não é um valor muito próximo aqui da letra D, ó, que é 54,56, que vai ser, no final das contas, o valor correto, sim ou não? Logo, a resposta aqui, já direto, é a letra D de Dinamitando no Enem. Vamos resolver a questão 158 do Enem 2010. No manejo sustentável de florestas, é preciso muitas vezes obter o volume da tora que pode ser obtida a partir de uma árvore. Para isso, existe um método prático em que se mede a circunferência da árvore à altura do peito de um homem, no caso aqui de 1,30m, conforme indicado na figura. Está aqui então. A essa medida denomina-se rodo da árvore. O quadro a seguir indica a fórmula para se cubar, ou seja, obter o volume da tora em metros cúbicos a partir da medida do rodo e da altura da árvore. Então está aqui a fórmula, olha aqui. O volume ao é rodo ao quadrado vezes a altura vezes 0,06. E aqui ele explica que o coeficiente 0,06 foi obtido experimentalmente e que tudo deve ser medido em metros. Tranquilinho, né? um técnico em manejo florestal recebeu a missão de cubar, abater e transportar cinco toras de madeira de duas espécies diferentes, sendo... Aí aqui ele me dá as informações. né? Ó, Três toras da espécie 1, com 3 metros de rodo, 12 metros de comprimento e densidade de 0,77 toneladas por metro cúbico. E duas toras da espécie 2, com 4 metros de rodo, 10 metros de comprimento e densidade de 0,78 toneladas por metros cúbicos. E, no caso aqui, o comprimento tá, que ele fala vai ser a nossa altura, certo? Tranquilo. Então, após realizar seus cálculos, o técnico solicitou que enviassem caminhões para transportar uma carga de aproximadamente, aproximadamente, então não temos que ser tão aí precisos com os cálculos. Vamos calcular isso, né? Vai ser o seguinte. Aquele volume V ali, ó, vou dizer o V1, que é o da primeira, desse aqui, vou dizer que esse aqui é o 1, e o de baixo vai ser o 2, que eu vou fazer em vermelho, tá? O primeiro ali Vai ser o seguinte, rodo ao quadrado. Então, vou ter 3 ao quadrado. Vai dar 9. Ali já está em metro, né? Então, não tem nem que mudar nada ali de unidade de medida. Vezes a altura, que é de 12, vezes aquele coeficiente de 0,06. E como são 3 toras, eu vou multiplicar isso por 3. Ó. Ainda vou multiplicar tudo por 3, beleza? E quanto vai dar isso daqui? Ó? 3v1 vai ser igual a 9 vezes 12. 9 vezes 10, 90. 9 vezes 2, 18. Então, aqui vai dar 108. Vezes o 0,06. Que eu posso fazer aqui, ó, da seguinte maneira. 108 é a mesma coisa que 100 mais 8. Vezes aquele 0,06. Vezes 3. Que vai dar aqui 0,18. Sim ou não? Então, aqui vai dar 0,18. Beleza. Ora, agora, vamos multiplicar isso daqui assim, ó. 100 vezes 0,18, a vírgula anda duas casinhas para a direita, isso vai me dar 18, exatamente, mais, agora aqui, 8 vezes 0,18. Se esse 8 aqui fosse um 10, eu teria 10 vezes 0,18, que daria 1,8. Só que é 8 vezes, né? então, eu tenho que tirar 2 vezes 0,18, ou seja, 0,36. E aí, 1,8 menos 0,36 Vai me dar 1,44. Então aqui eu vou ter como volume 1, ó, como 3 vezes o volume 1, igual a 19,44. Esse aqui é o volume. Agora, a densidade, né, porque ele quer saber aqui no final o peso em toneladas. Então tem que multiplicar por isso aqui, ó, por 0,77. Então multiplicando tudo isso para saber a tonelada, eu vou botar aqui T1, tá? de tonelada 1, tá? só para a gente saber aqui para diferenciar. Eu vou ter 19,44 vezes 0,77. Perceba que aqui eu vou arredondar. Aqui eu vou colocar 19,5, só para facilitar meus cálculos, tá? Para eu ter mais ou menos ali a noção exata. E aqui eu vou arredondar para 0,7. Tá? Arredondei um para cima, o outro para baixo, só para ficar mais ou menos ali parecido. Então aqui vai ficar como? 19,5 vezes 0,7. Se aqui fosse 20 vezes o 0,7. Eu teria como resposta 14. Só que eu tenho que tirar aqui ainda metade disso. Então, 14 menos a metade de 0,7 vai me dar 13,65 toneladas. Então, isso daqui é o peso ali que eu vou ter daquelas três primeiras toras. Agora, do segundo, ali, né? vou fazer a mesma coisa. Aqui eu já vou fazer logo direto, vou multiplicar esse 0,78. 0,78 vezes 2, né? que são duas toras. Vezes o volume daquela tora número 2, que é o rodo ao quadrado, ou seja, 4 vezes 4, 16, vezes a altura, que no caso aqui é 10, então aqui eu vou ter 160, vezes aquele 0,06, então 160 vezes 0,06. Agora eu não posso esquecer de multiplicar isso daqui por 0,78 e por 2, multiplicando ali direto, né? 0,78 vezes 2, arredondando também. Se tivesse 0,8 vezes 2 aqui, seria 1,6. Então, vou multiplicar por 1,6 aqui para ter o valor arredondado ali mais próximo. Então vamos lá. 100 vezes isso daqui, 100 vezes 0,06 daria 6. E 60 vezes 0,06 daria 3,6. Ou seja, 9,6. Vou botar aqui 9,6, que agora eu tenho que multiplicar por 1,6. Bom, aqui vai ser o seguinte. Esse 1,6 aqui está próximo de 1,5, né? Então vou multiplicar por 1,5, que vai facilitar mais ainda a minha vida. Isso aqui vai ser igual a 9 vezes 1,5, ou seja, 9 vezes 1 dá 9, e a metade de 9 é 4,5, então daria aqui 13,5, né? E o 6, 0,6 vezes 1,5 daria 0,6, mais o 0,3 aqui, que daria 0,9. Então daria isso aqui, né? Aproximadamente, então aqui, ó. É 14,4. 14,4. Somando esses dois valores aqui, eu teria o quê? Eu teria, como você pode perceber, ó, 28. 28 está próximo do 29,9. Então eu iria aqui, ó, de letra A. De A. Eu estou maluco para passar neném. Só tome muito cuidado na hora de fazer esses arredondamentos para você não ficar muito discrepante tá? da resposta. Você percebe aqui ó, que está muito próximo um do outro. Então você não pode fazer arredondamentos muito discrepantes, tá? Então faça com cautela que você vai se dar bem lá no final. Vamos resolver a questão 159 do Enem 2010. Embora o índice de massa corporal (IMC) seja amplamente utilizado, existem ainda inúmeras restrições teóricas ao uso e as faixas de normalidade preconizadas. O recíproco do índice ponderal ou RIP, de acordo com o modelo alomérico Possui uma melhor fundamentação matemática, já que a massa é uma variável de dimensões cúbicas e a altura uma variável de dimensões lineares. As fórmulas que determinam esses índices são essas aqui. Ó. Se uma menina com 64 kg de massa apresenta IMC igual a 25 kg por metro quadrado, então ela possui o hip igual a quanto? Bom, primeiramente eu vou precisar usar essa fórmula aqui para poder determinar exatamente a altura da menina. Certo? Para depois, então, substituir aqui, no lugar da altura, e poder determinar a, o valor do hip, que é o que está sendo é, pedido no problema. Então, vamos lá. Aqui você percebe ó, que a altura é dada em metros, e aqui a altura é dada em centímetros. Então, vamos tomar muito cuidado. Beleza. O IMC da menina está dizendo aqui ó, que é de 25 kg por metro quadrado. Ou seja, eu posso substituir ali, no lugar do IMC, por 25. Então, 25 vai ser igual à massa. Que ele me diz aqui que é 64 kg. Aqui a massa é em quilogramas mesmo. Então, podemos colocar só o 64 aqui. Dividido pela altura da menina ao quadrado. Então, beleza. Agora para eu saber o valor dessa altura ao quadrado aqui, né, eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que jogar lá para o outro lado. tá dividindo, vai multiplicando. E aí eu posso também pegar esse 25, que vai estar multiplicando, e jogar para o lado de cá, dividindo. Então vou ter o seguinte, ó. Eu vou ter aqui. Que a altura ao quadrado vai ser igual a 64 sobre 25. É ou não é? Agora, para saber finalmente o valor da altura, basta eu levar esse quadrado lá para o outro lado em forma de raiz, ou seja, extrair a raiz quadrada aqui ó, em ambos os lados. Quando eu extrair a raiz quadrada aqui, eu vou simplificar e vou ter apenas a altura. Então, a altura aqui vai ser igual a raiz de 64, que é 8. Dividido pela raiz quadrada de 25, que é igual a 5. Lembrando que a altura aqui está em metros, ou seja, 8 quintos de 1 metro, tá claro? Eu posso, se eu quiser também, colocar o valor decimal disso daqui. Essa menina tem quantos metros ali de altura? Qual é a altura dela? 8 dividido por 5, ó. 8 dividido por 5 vai ser quanto? Vai dar 1. Aqui vai dar resto 3, bota uma vírgula. Ela tem 1,60m, 16 metros de altura, Certo? Agora, eu posso fazer ali, calcular o hip, que é o que eu estou querendo saber. O hip, vou fazer aqui de vermelho, o hip ele é igual à altura em centímetros, ou seja, eu não vou colocar 1,6, eu vou colocar 160, né? já que 1,60 m é igual a 160 cm. Então, vou colocar aqui ó, 160 dividido pela raiz cúbica da massa. Bom, a raiz cúbica da massa vai ser o seguinte, a massa é em quilogramas mesmo, a massa é de 64, então, vou ter a raiz cúbica aqui ó, de 64. Agora, é só calcular isso daí. Vamos lá. A raiz cúbica de 64 dá igual a 4, sim ou não? Se eu fatorar o 64 aqui, você vai perceber ó, que, se eu dividir o 64 por 2, dá 32. Por 2, de novo, vai dar igual a 16, por 2, que dá 8, por 2, que dá 4, por 2, que dá 2, por 2, que dá 1. E aqui, eu consigo agrupar ó, 2 ao quadrado 2 ao quadrado, 2 ao quadrado. Então, eu tenho 2 ao quadrado elevado ao cubo. Concorda comigo? Ou seja, 2 elevado a 6. E quando eu simplificar isso com a raiz cúbica, vai ficar assim. Ó, 160 dividido por raiz cúbica. Ou eu posso colocar 2 ao quadrado ao cubo, e aí simplificar o cubo com o cubo, vai me sobrar 2 ao quadrado, que vai dar 4. Ou eu posso colocar 2 elevado a 6, simplificar esse 6 com esse cubo, ou seja, dividir, né? porque vai ficar o 6 aqui, o expoente do 2, Dividido por 3, que vai dar 2 ao quadrado do mesmo jeito. É ou não é? Essa é uma propriedade aí da radiciação. Eu divido, ó, se eu botar assim, ó, eu divido isso daqui, vai ficar assim. 160 dividido por 2 elevado a 6, dividido por 3. Eu divido esse expoente aqui pelo índice da raiz, tá claro? E aí vai me dar 160 dividido por 4, né? já que aqui eu vou ter 2, que vai dar 4. E 160 dividido por 4 é igual a. 40 centímetros, né? porque aqui em cima eu tenho centímetros e aqui embaixo eu tenho o quê? Eu tenho a massa que tem quilograma. Centímetro por quilograma. Agora, nós podemos ir lá na resposta e observar que a correta é a letra E. 40 centímetros por quilograma elevado a um terço. Esse elevado a um terço aqui é exatamente a raiz cúbica da massa que está em quilograma. Né? Então, o quilograma fica elevado ao expoente um terço. A resposta correta é a letra E de Eita! Compreendi e não vou dar mole no Enem. Vamos resolver a questão 160 do Enem 2010. Um balão atmosférico lançado em Bauru, a 343 quilômetros a noroeste de São Paulo, na noite do último domingo, caiu nesta segunda-feira em Cuiabá Paulista, na região de Presidente Prudente, assustando agricultores da região. O artefato faz parte do programa Projeto Ibiscos, desenvolvido por Brasil, França, Argentina, Inglaterra e Itália. Para a medição do comportamento da camada de ozônio, e sua descida se deu após o cumprimento do tempo previsto de medição. Na data do acontecido, duas pessoas avistaram o balão. Uma estava a 1,8 km da posição vertical do balão e o avistou sob o um ângulo de 60 graus. A outra estava a 5,5 km da posição vertical do balão, alinhada com a primeira, e no mesmo sentido, conforme se vê na figura, e o avistou sob o um ângulo de 30 graus. Aqui é a figura, né? Qual a altura aproximada em que se encontrava o balão? Então, o que eu quero saber é exatamente isso daqui. Ó. A altura x do balão. Até já tinha colocado. Né? Aqui eu tenho um ângulo de 60 graus. Você perceba que eu vou ter aqui, no caso, que usar as razões trigonométricas. aqui. Ó. O ângulo de 60 graus está aqui. Esse x ele é um cateto oposto ao ângulo de 60 graus. E a outra informação que eu tenho é esse cateto adjacente aqui, que é de 1,8 km. Logo, o que que eu uso para ter o cateto oposto relacionado com o cateto adjacente? Eu posso, se eu não sei a resposta disso, né? Eu posso usar o só catoa. É isso aí, olha só. Só so, assim, ó, só so ca toa. Então nós vamos usar exatamente o toa, ou seja, que a tangente é igual ao cateto oposto sobre o cateto adjacente. Então eu tenho que saber aqui qual é a tangente do ângulo de 60 graus para poder daí Fazer o cateto oposto que é o x dividido pelo cateto adjacente que é 1,8. Basta isso. Quanto é a tangente de 60? Você vai falar assim, professor: não sei quanto é a tangente de 60. Você não sabe quanto é a tangente de 60? Não tem problema. A gente pode deduzir isso daqui se você aplicar a técnica mnemônica da musiquinha, porque sempre caem os mesmos ângulos: 60, 45, 30 graus. Então, vamos lá, olha só. Eu vou colocar aqui os ângulos: ó, 30 graus, 45 graus. E 60 graus, certo? E aqui eu vou colocar as razões trigonométricas, ou seja, seno, cosseno e tangente. Agora eu vou completar essa tabela da seguinte maneira: cantando a musiquinha, vai. 1, 2, 3, ó. 1, 2, 3. Desculpa a minha voz, tá? 3, 2, 1. Tudo sobre 2. Então, botar tudo sobre 2 aqui. Depois vem a raiz no 3 e no 2. Assim. Raiz de 3 sobre 3, 1 raiz de 3. Pegou a musiquinha? 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2. Depois vem a raiz no 3 e no 2. Raiz de 3 sobre 3, 1, raiz de 3. É isso aí. Então é o seguinte: a tangente de 60 graus vale raiz de 3. Então, aqui eu posso colocar a raiz quadrada de 3 igual a x sobre 1,8. E aí, finalmente, para achar o valor do x, basta fazer o quê? Basta fazer a raiz quadrada de 3 vezes 1,8. A raiz quadrada de 3 ela vai ser aproximadamente, aí, ó, se você calcular, vai ser aproximadamente 1,7, mais ou menos. Então, 1,7 vezes 1,8. Por que eu sei que é 1,7? Porque 17 vezes 17, se você fizer isso aqui, ó, tá? você vai encontrar 289, ou seja, 1,7 vezes 1,7 vai ser 2,89 aproximadamente. Então, como tem uma casa decimal aqui apenas, está boa a aproximação. Né? Agora, é só multiplicar isso daqui. Ora, 1,7 vezes 1,8, isso vai ser a mesma coisa se eu fizer 1 mais 0,7 multiplicado por 1 mais 0,8. Agora, vamos fazer essa conta aí. 1 vezes 1 dá 1, então, vou botar aqui o resultado aqui embaixo, ó, dá 1, mais... 1 vezes 0,8, que é o próprio 0,8. 0,7 vezes 1 vai dar 0,7. E 0,7 vezes 0,8 vai dar 0,56. É ou não é? Agora, somando tudo isso, eu vou ter 1 inteiro, aqui vai dar quanto? 0,8 mais 0,7 vai dar 1,5, ou seja, eu vou ter mais 1,5 aqui. E 0,56, que vai dar então 2,06. Então, posso ignorar isso daqui. Quando eu somar com esse, vai dar 2,06 e, somado com aquele 1 ali, vai dar 3,06, que é aproximadamente, como você pode perceber, 3,1. Achamos um valor bem aproximado aqui e a resposta é a letra C de caraca! Compreendi! E não preciso fazer nada além do que isso. Vamos resolver a questão 161 do Enem 2010. Em canteiros de obras de construção civil, é comum perceber trabalhadores realizando medidas de comprimento de ângulos e fazendo demarcações por onde a obra deve começar ou se erguer. Em um desses canteiros foram feitas algumas marcas no chão plano. Foi possível perceber que das seis estacas colocadas, três eram vértices de um triângulo retângulo e as outras três eram os pontos médios dos lados desse triângulo, conforme pode ser visto na figura em que as estacas foram indicadas por letras. Então está aqui: ó, esse ponto M. Esse ponto N e esse ponto P são pontos médios desses lados AB aqui, ó. no caso do ponto P é ponto médio do lado AB, o M é ponto médio do lado BC e o N é do ponto médio do lado AC. A região demarcada pelas estacas A, B, M e N deveria ser calçada com concreto. Nessas condições, a área a ser calçada corresponde ao quê? Bom, vamos lá. Aqui é o seguinte: ó. se esse ponto M aqui e esse ponto N são pontos médios desses lados aqui, né? A gente sabe então que do N até o C, esse lado NC aqui, ele é a mesma coisa que o lado AC dividido por 2. Que o lado AC sobre 2, é ou não é? Da mesma forma, o lado MC, esse lado MC aqui, né? Do M até o C, é metade do BC. Então é BC dividido por 2, beleza? Esses dois triângulos aqui, ó, o triângulo ABC. E o triângulo MNC eles são semelhantes porque esse ângulo C aqui é um ângulo comum aos dois triângulos, esse ângulo aqui ó no M, esse ângulo no N são os mesmos ângulos daqui ó, que tem no A e que tem no B, sim ou não? Já que essa esse segmento aqui é, é paralelo a esse outro segmento. Portanto são triângulos semelhantes e a razão de semelhança entre esses dois triângulos aqui como esse, esse ponto M e o N aqui estão no lado, no ponto médio, entre esses segmentos aqui do triângulo maior, a razão de semelhança é de meio. Ou seja, esse triângulo aqui, ó, tá? as medidas dos lados são metade da medida dos lados desse triângulo maior. Logo, se a razão de semelhança aqui, que eu vou determinar com a letra K é igual a meio, a razão de semelhança da área. A área varia com o quadrado, né? Então a razão de semelhança aqui para a área é k, que é igual a 1 quarto. Se eu levar isso daqui ao quadrado, né? Ó, repara que eu vou ter k igual a 1 sobre 4. Beleza? Então k igual a 1 sobre 4. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que a área desse triângulo grande, tá? Do triângulo ABC, vou botar aqui, ó, área do ABC. A área do triângulo ABC é igual a 4 vezes. A área do triângulo MNC. Vou botar aqui, ó, 4 vezes a área do triângulo MNC. E você percebe que essa área aqui, ó, ela vai ser igual à área do triângulo ABC, que é a área do triângulo grande. Então, vou botar aqui, ó, a área do triângulo ABC, menos a área desse triângulo MNC. Então, menos a área do MNC. Agora, eu posso trocar esse, essa área do ABC aqui por 4 vezes o MNC. Posso ou não posso? Então, isso vai ser 4 vezes a área. Do MNC menos a área do próprio MNC. E o que isso significa? Ora, 4 menos 1, né? eu estou com 4 vezes a área, menos uma vez essa área aqui, vai dar 3 vezes a área do MNC. Então, essa área aqui a ser calçada é 3 vezes a área do triângulo MNC. Então, a resposta correta é a resposta da letra E de Eita. Beleza, agora sim eu consigo entender e vou conseguir tirar minha nota alta no ENEM. Vamos resolver a questão 162 do ENEM 2010. Um jornal de certa cidade publicou em uma página inteira a seguinte divulgação de seu caderno de classificados. Está aqui, né? Para que a propaganda seja fidedigna, a porcentagem da área que aparece na divulgação, a medida do lado do retângulo que representa os 4%, deve ser de aproximadamente quanto? Bom, aqui é o seguinte, 100% da área do jornal, 100%, equivale a quanto? A 400 vezes 260, sim ou não? A área do retângulo, né? Base vezes altura. Então, vou botar aqui, ó, 260 vezes 400. Isso equivale a 100%. E 4% vão ter que equivaler a quanto? A essa área aqui, né? Essa área vai ser 26 vezes x. Vou botar aqui, 26 vezes o x. Agora, eu posso multiplicar cruzado, né? porque eu tenho essa proporção aqui, essa regra de 3, e eu vou ter o seguinte, olha só. 100% é a mesma coisa que 1, né? Vai facilitar a minha vida se eu colocar 1 aqui. Então vai ficar da seguinte maneira: 26x, vou botar de outra cor, 26x vai ter que ser igual a 260 vezes 400, que ainda está multiplicando 4%. 4%, eu posso escrever assim, né? Ou 0,04 ou 4 sobre 100. Aqui eu vou escrever assim, porque vai facilitar a minha vida na hora de simplificar. Esse 100 com esse 400 aqui. Então, o que vai me sobrar aqui? Agora eu vou ter que 26x é a mesma coisa que 260 vezes 4 vezes 4, 16. Agora eu posso também pegar esse 26 aqui, né? E levar lá para o outro lado dividindo. Então vai ficar assim, ó. Certo? 260 dividido por 26 dá 10. Então, 10 vezes 16, eu chego à conclusão que o x é igual a 160. Milímetros? Então a resposta vai ser a letra D, de dinamitando no Enem. Conseguiu compreender? É isso aí, muito fácil muito simples. Vamos resolver a questão 163 do Enem 2010, uma questão aí polêmica que gera suas controvérsias, mas vamos lá, para resolvê-la precisa ter aqui uma certa noção espacial, uma certa visão aí espacial do que está acontecendo. Vamos lá. A ideia de usar rolos circulares para deslocar objetos pesados. Provavelmente surgiu com os antigos egípcios ao construírem as pirâmides. Então está aqui o esquema. Representando por R o raio da base dos rolos cilíndricos em metros, a expressão do deslocamento horizontal Y do bloco de pedra em função desse raio a R, após o rolo ter dado uma volta completa sem deslizar, é qual? E aí? Qual que você acha que é? Bom, aqui é o seguinte: perceba que se eu tiver, no caso aqui, ó, o raio, tá? Digamos que eu faça essa linha aqui para ter como base, tá? Aqui, essa linha aqui é o raio, né? O R. Acontece o seguinte: ao se deslocar aqui daqui para cá, ó, tá? digamos que aqui esteja o rolo novamente após uma rolagem completa, o raio, essa, essa listrinha que eu fiz está aqui na mesma posição. E aí o que, que acontece? Ao dar uma volta completa, a gente sabe que a volta completa, como aqui é, é, é circular, né? Os rolos são circulares. Isso vai ser igual ao, ao perímetro, à circunferência. Ou seja, 2πR. É ou não é? Acontece uma coisa aqui ó, muito interessante. Tem gente que vai pegar e vai responder direto a letra D. Né? Só que aqui, ao se deslocar, ao girar, esse objeto aqui, o bloco de pedra, também está se deslocando para frente. Então aqui, ó, inicialmente, ele vai estar tá, é, só com a pontinha em cima desse rolo circular. Já aqui não. Aqui ele vai estar tá assim já. né? Ó, já bem lá fora do rolo circular. Certo? E esse pedaço todo aqui vai ser mais um 2πR. Certo? Que ele se deslocou para frente. Então, ele, como ele quer o deslocamento do bloco de pedra inteiro, o deslocamento do bloco de pedra, se você percebeu aí, teve a visão espacial que eu falei para você, esse deslocamento vai ser 4 risão ou seja, a resposta da letra é de Eita, eu consegui enxergar esse problema sim. É isso aí. Vamos resolver a questão 164 do Enem 2010. Uma metalúrgica recebeu uma encomenda para fabricar em grande quantidade, uma peça com o formato de um prisma reto com base triangular, cujas dimensões da base são 6 cm, 8 cm e 10 cm e cuja altura é igual a 10 cm. Tal peça deve ser vazada de tal maneira que a perfuração na forma de um cilindro circular reto seja tangente às suas faces laterais, conforme mostra a figura. Então, está aqui a figura. O raio da perfuração da peça é igual a quanto? Bom, aqui é o seguinte: se você reparar bem. 6 cm, 8 cm e 10 centímetros formam um triângulo retângulo, é o triângulo pitagórico. Você lembra do triângulo pitagórico? De lados 3, 4 e 5, certo? Aqui ó, 3, 4 e 5. Todo triângulo que tem esses lados aqui, ou proporcionais a este, são triângulos retângulos. Então, esse ângulo aqui ó, é um ângulo reto. Deixa eu fazer essa figura aqui novamente. Só para a gente ter uma visão melhor do que está que acontecendo. Ó. Então, aqui eu tenho o lado que é 6. Aqui eu vou ter o lado que vale 8. Ó. E aqui eu vou ter o lado que vale 10. Bem assim, né? Aqui eu tenho um ângulo reto. E vou ter a minha circunferência lá dentro, tangente aqui, né? Então, vou ter algo mais ou menos assim, ó. Certo que não ficou um desenho, ó, oh, que desenho maravilhoso, mas já dá para ter uma noção melhor. Aqui tá o centro da circunferência, certo? Agora é o seguinte, ó, daqui do centro até aqui, até esse ponto de tangência, eu tenho um raio. Daqui até esse outro ponto de tangência aqui, eu tenho um outro raio. É ou não é? Agora é o seguinte, se isso aqui é uma circunferência bonitinha, então aqui eu tenho um raio também, pois aqui forma um ângulo de 90 graus, então aqui é um raio. Aqui também vai ser um raio e aqui eu tenho, automaticamente, um quadrado. Pois, nesse caso, toda a distância do centro da circunferência até o seu ponto de tangência vai formar um ângulo aqui de 90 graus. Então, aqui eu tenho um quadrado, beleza? Agora, é o seguinte, essa distância aqui, que é de 6 no total, apenas nesse pedacinho aqui ó, vai valer quanto, se aqui vale r? Ora, vai ser 6 menos r, esse pedaço aqui, certo? Se aqui é 6 menos r, automaticamente aqui, ó. Até esse outro ponto de tangência aqui, daqui até aqui, vai ser 6 menos r também. Isso aqui é um outro teorema da matemática. A distância de um ponto qualquer a dois pontos de tangência numa circunferência é igual. Essa distância é igual a essa, beleza? E se eu sei que o total aqui, ó, mede 10, certo? E aqui mede 8, aqui eu vou ter daqui até aqui, ó. Quanto? 8 menos r, certo? Porque aqui é r, então, aqui vai ser 8 menos r, esse pedaço aqui. E se aqui é 8 menos r, automaticamente, aqui, ó, esse outro pedaço aqui, vale 8 menos r. E agora, eu já consigo deduzir o valor do raio, sim ou não? Repara só esse segmento aqui. Ó. Esse segmento, eu sei que o total dele é 10, mas eu sei também que se eu somar esse mais esse, dá 10. Então, vamos lá. 6 menos r mais... Então, vamos pegar aqui, ó, 6 menos r. Mais 8 menos R, isso dá igual a 10. Agora olha só, 6 mais 8, 14. Menos R, menos R, menos 2R, isso é igual a 10. Agora eu posso muito bem inverter os lados aqui, né? Esse menos 2R vai para lá, esse 10 vem para cá, e aí eu vou ter o seguinte, eu vou ter que 14 menos 10, né? Porque o 10 vem para cá negativo, vai dar igual a 4, e esse menos 2R vai para lá, fica positivo, logo o valor do raio aqui, Vai ser igual a 4 dividido por 2. Esse 2 vai passar para o outro lado dividindo. Então, 4 dividido por 2 é igual a 2. E essa resposta condiz com a letra B de bora junto. Você compreendeu a solução? Beleza, é isso que importa. Vamos resolver a questão 165 do Enem 2010. Nos processos industriais, como na indústria de cerâmica, é necessário o uso de fornos capazes de produzir elevadas temperaturas e, em muitas situações, o tempo de elevação dessa temperatura deve ser controlado para garantir a qualidade do produto final e a economia no processo. Em uma indústria de cerâmica, o forno é programado para elevar a temperatura ao longo do tempo de acordo com essa função aqui, ó. em que T, esse T grande, é o valor da temperatura atingido pelo forno em graus Celsius e T, é o tempo em minutos decorrido desde o instante em que o forno é ligado. Uma peça deve ser colocada nesse forno quando a temperatura for 48 graus Celsius e retirada quando a temperatura for 200 graus Celsius. O tempo de permanência dessa peça no forno é em minutos igual a quanto? Então, vamos lá, você percebe que não é uma questão aqui das mais fáceis. Ele me dá uma função condicional. Tá? Então, tem é, duas funções aqui diferentes, dependendo aí, da temperatura então é a temperatura que vai determinar qual função vai ser utilizada como a gente percebe aqui ó, é a temperatura para tempos maiores ou iguais a 100 minutos vai ser dada por essa função aqui ó então eu vou calcular o tesão é até engraçada essa palavra tesão mas vamos lá é o tesão de 100 então eu vou calcular aqui o tesão de 100 para saber o ponto exato que eu tenho que mudar de uma de uma função para outra né o tesão de 100 aqui então Vai ser igual, como eu estou considerando o tempo igual a 100, vou usar essa daqui, né? essa de baixo. Então é 2 sobre 125 vezes o tempo elevado ao quadrado, ou seja, 100 ao quadrado, que é 10.000, é menos 16 sobre 5, vezes o 100, que é vezes o T ali, né? mais 320. Vamos lá. O tesão de 100 vai ser igual a quanto? Ora. Se eu pegar 10.000 aqui e dividir por 125, isso vai dar igual a quanto? Bom, se eu multiplicar o 125 por 8, isso dá 1.000. E aí, bastaria multiplicar por 10 para encontrar 10.000, sim ou não? Logo, isso aqui vai dar igual a 8 vezes 10, ou seja, 80. Então, aqui, se eu simplificar, né? simplifiquei isso com esse e encontrei 80. 2 vezes 80, 160. Agora, aqui. 100 dividido por 5 dá 20. E 16 vezes 20 vai me dar igual a 320. Aqui é negativo, né? Então, menos 320 mais aquele 320 ali, ó. Agora a gente pode simplificar. E a temperatura que nós encontramos aqui é de 160 graus. Ou seja, essa vai ser a temperatura de corte. Tranquilo? Então, que eu vou é, mudar de função, sair dessa função e partir para essa. Beleza, já temos esse, essa informação aqui. Eu vou guardá-la. Portanto, guardando a informação, ó, T de 100 é igual a 160 graus Celsius. Tranquilo? Está guardadinho aqui. Agora é o seguinte: ele me dá que a temperatura, a, a peça vai ser colocada quando a temperatura tiver 48 graus Celsius. 48 graus Celsius é menor que 160. Então, eu vou usar essa função aqui. Ó. Como eu já sei a temperatura, no lugar do Tzão ali, eu coloco 48. Então, eu vou ter ali ó, a primeira equação: tá? vai ser 48 igual. Aí, essa primeira função aqui, 7 quintos vezes o tempo, que é o que eu quero saber, mais 20. E aqui eu tenho uma equaçãozinha do primeiro grau, muito fácil, muito simples de fazer. Esse 20 aqui vai lá para o outro lado, vai subtraindo, vai ficar 28. 48 menos 20 dá 28. Aí, esse 5 aqui vai passar lá para o outro lado multiplicando. Aí, eu teria 28 vezes 5. Quanto é 28 vezes 5? Ora, 28 vezes 10, 280. A metade disso, 140. Então, aqui vai dar 140 igual a 7 vezes o t. Portanto, o t vai ser igual a 140 dividido por 7. O 7 passa para o outro lado dividindo, então, o t aqui vai ser igual a 20 minutos. O que isso significa? Isso significa que eu vou colocar a peça dentro do forno após o forno estiver ligado por 20 minutos, tá claro? Beleza, então. Essa foi a nossa primeira equação. Agora, a segunda equação que nós vamos usar aqui, que eu vou fazer de vermelho, ó, vai ser o seguinte. É, a peça vai ser retirada quando a temperatura for de 200 graus Celsius. 200 graus é mais que 160. Vou usar essa outra expressão aqui. Vamos lá, essa vai ser a parte mais chata dos cálculos. Olha só, vai ficar 200, né, que é 200 graus Celsius, é o tesão, o valor do tesão ali, né? Igual a 1 sobre 125 t2 menos 16 quintos t mais 320. Agora eu posso passar esse 200 lá para o outro lado. E aqui eu falei 2 sobre 125, botei 1. Né? Vamos substituir aqui para deixar tudo certinho. Beleza. Passando esse 200 lá para o outro lado, eu vou ter o seguinte: eu vou ter que zero é igual a aquilo ali tudo, né? 125 t ao quadrado, menos 16t. de t, E aí vai ficar 320 menos 200, 120. Mais 120. Aqui agora eu tenho uma equação do segundo grau, né? Que é o seguinte, agora, eu posso muito bem multiplicar em ambos os lados por 125, para poder me livrar das frações aqui, né? Então, vou fazer isso. Multiplicando aqui por 125, eu vou ter que o zero vai ser igual a 2 t né? O 125 vai simplificar com esse aqui. Depois, 125 dividido por 5 dá 25, e aí eu vou ter menos 16 vezes 25. E aqui vai me dar, então, quanto? Menos... É, se eu tivesse multiplicando 16 por 100, eu encontraria 1.600. Como 25 é um quarto de 100, então eu preciso fazer 1.600 dividido por 4, que vai dar exatamente 400. Então é -400, menos 400t, mais 120 vezes 125. Eu posso muito bem fazer 100 vezes 125, que vai me dar 12.500. Portanto, 20 vezes 125 vai dar 2.500. 12.500 mais 2.500 dá igual a 15.000. Então, vou botar aqui 15.000. Agora, é o seguinte, eu posso dividir tudo isso por 2. Vamos lá, então. Dividindo tudo por 2, eu vou ter 0 igual a t² menos 200t mais 7.500. Ufa! Agora, perceba uma coisa aqui. Ó. Eu estou procurando por dois números, se eu posso escrever toda a equação de segundo grau da seguinte forma, t² Menos a soma das raízes vezes o t mais o produto das raízes igual a zero. Então aqui eu estou buscando por dois números cuja soma de 200 e o produto de 7500. Então vamos lá. A soma da 200 e o produto da 7500. Perceba que termina em zero, zero. Então eu, eu, eu desconfio que seja o 150 e o 50. Então o t1 vai ser 50 e o t2. Vai ser 150. De fato, se você efetuar a soma, dá 200 e a multiplicação dá 7500. Então já resolvemos aqui pela soma e produto. Agora acontece uma coisa muito interessante aqui: eu não posso ter esse tempo de 50 minutos apenas. É um absurdo. Já que se o tempo fosse de 50 minutos, perceba que eu não poderia usar essa função, né? que é só para tempo maior ou igual a 100. Portanto, eu só devo considerar aqui esses 150. E agora finalmente para saber então quanto tempo a peça permaneceu no forno, eu vou pegar os 150 que vai ser o tempo total aí, né? E vou tirar aqueles 20 minutos iniciais ali, tá? Que é a peça que o forno ficou esquentando. Então isso daqui vai dar igual a 130, que é a minha resposta e é a alternativa D de dinamitando no Enem. Eu sei que essa questão foi difícil, mas se você fizer passo a passo você vai acertar. Vem comigo. Vamos resolver a questão 166 do Enem 2010. O gráfico mostra o número de favelas no município do Rio de Janeiro entre 1980 e 2004, considerando que a variação nesse número entre os anos considerados é linear. Então está aqui o gráfico. Se o padrão na variação do período 2004 e 2010, então, vamos botar mais uma informaçãozinha aqui, né? 2010. Se mantiver nos próximos seis anos, quer dizer, ainda vou até aqui 2016, né? E sabendo que o número de favelas em 2010 é 968, portanto aqui ó, eu vou ter um número de 968, certo? Essa variação aqui vai ser essa aqui, não é uma linha reta, é linear que está falando. Então o número de favelas em 2016 será quanto aqui? Olha só, ele está falando que o padrão vai se manter nos próximos seis anos. Então daqui até 2016 vai dar a mesma coisa, né? Você percebe que essa linha aqui vai ser, de fato uma linha reta desde aqui do 2004 até 2016, certo? E aí é o seguinte: se 2010 está bem no meio entre 2004 e 2016, isso quer dizer que esse pedaço aqui tem 6 anos, certo? E aqui também tem 6 anos. Beleza, concorda comigo, né? Então esse pedaço aqui da tá reta vai ser exatamente igual a esse pedaço aqui ó. E, portanto, essa variação aqui no eixo do, do y, no caso, se eu considerar o eixo do y ó, aqui assim, vai ser a mesma. Perceba que daqui para cá aumentou 218, né? de 750 foi para 968. Então, até aqui 2016 vai aumentar mais 218. Logo, eu vou ter 968 mais 218. E aí é o seguinte, 8 mais 8, 16, vai 1. Aqui vai dar 8. Né? 9 mais 2, 11. 1186. E a resposta que mais vai se aproximar disso daqui ó, é a letra C. É maior que 1150 e menor que 1200. Então, letra C de caraca, compreendi, parece difícil, mas não é. Vamos resolver a questão 167 do Enem 2010. O gráfico apresenta a quantidade de gols marcados pelos artilheiros das Copas do Mundo desde a Copa de 1930 até a de 2006. Então, tá aqui o gráfico. A partir dos dados apresentados, qual a mediana? Das quantidades de gols marcados pelos artilheiros das Copas do Mundo. Então, ele quer a mediana. O que é a mediana, então? Ora, a mediana para calcular, eu vou precisar escrever todos esses valores aqui em ordem crescente. E aí, analisar qual é o que está no elemento central. Se eu tiver um número ímpar de elementos, aquele que estiver bem no meio vai ser a mediana. Se eu tiver um número par de elementos, eu vou ter que tirar a média aritmética entre os dois que estiverem no meio. Então, aqui vai ser o seguinte, ó, vamos colocar em ordem crescente. Ó, eu tenho aqui o 4, né? a gente vai eliminando aqui. Né? Então, vou ter 4, depois eu vou ter aqui ó, 5 aparecendo duas vezes, né? então, vou botar aqui 5 e 5, depois o 6 vai aparecer 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes o número 6. O 7 aparece duas vezes. Então, vou botar aqui ó, 7 e 7. O 8 aparece duas. Então, vamos lá. 8 e 8. Depois o 9 aparece duas. Então 9, 9. Vai faltar um pouco de espaço aqui. O 10 aparece uma. O 11, uma. E o 13, uma. Então eu vou colocar aqui ó, 10, 11 e 13. Desculpa aqui a curva que eu tive que dar, mas é porque ficou pouco espaço. Vamos contar quantos elementos tem aqui agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 elementos. Um número par de elementos. Quando eu dividir isso daqui, eu vou ter dois grupos de 9, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai estar bem aqui a divisão, né? Vai estar bem aqui. E, portanto, como eu não tenho um elemento central, eu tenho um número par. De elementos aqui nesse conjunto, eu vou pegar os dois elementos mais centrais aqui, o 6 e o 7, e calcular a média aritmética entre eles. A média aritmética é entre 6 e 7, 6 mais 7 dividido por 2, você já deve perceber aí que é 6,5, né? E a resposta então é a letra B de beleza, Compreende? E a mediana não é difícil de calcular. É isso aí, vamos resolver a questão 168 do Enem 2010. Em um casamento, os donos da festa serviam champanhe aos seus convidados em taças com formato de um hemisfério, que é aqui na figura 1. Porém, um acidente na cozinha culminou na quebra de grande parte desses recipientes. Para substituir as taças quebradas, utilizou-se um outro tipo com formato de cone, na figura 2. No entanto, os noivos solicitaram que o volume de champanhe nos dois tipos de taça fosse igual. Noivos malas, esse aí, hein? <laughs> Mas considere. O volume da esfera como sendo isso daqui, o volume do cone como sendo isso daqui. E ele diz o seguinte, ó, sabendo que a taça com formato de hemisfério é servida completamente cheia, a altura do volume de champanhe que deve ser colocado na outra taça, em centímetros, é de quanto? Vamos lá. Você não pode se confundir e igualar esses dois, essas duas fórmulas aqui, tá? Porque senão você vai encontrar o resultado errado. Aqui ele te dá o volume da esfera e aqui nós temos um hemisfério apenas. A gente tem a metade de uma esfera. É ou não é? Então, essa fórmula aqui ó, do volume da esfera, eu vou precisar dividir por 2, sim ou não? Então, quando eu dividir isso daqui por 2, em vez de 4 terços aqui, eu vou ter 4 sextos, concorda comigo? E aí eu não vou ter mais o volume da esfera e sim o volume do hemisfério, certo? Ó, 4 terços dividido por 2, como é que faz isso? Repete a fração e multiplica pelo inverso da segunda, que eu tinha 2 sobre 1. Inverto, fica 1 sobre 2 e aí vai dar 4 sobre 6, como eu coloquei ali, né? Então, eu vou ter agora... Agora sim eu posso igualar, né? E aí eu vou ter o seguinte, eu vou ter 4 sextos multiplicado por π vezes o raio ao cubo. Isso tem que ser igual ao volume do cone. Aí sim eu vou usar essa fórmula toda, né? 1 terço multiplicado por π vezes o raio ao quadrado vezes a altura. E aqui você é, percebe que eu posso simplificar algumas coisas, Ó, O pi simplifica com o pi, certo? Como eu tenho apenas multiplicações, eu posso fazer essas simplificações aí. Esse cubo eu simplifico com o raio ao quadrado e aí esse raio ao quadrado vai desaparecer por completo, e aqui eu vou ficar apenas com o raio elevado a 1, certo? Ou seja, apenas o r. E aí acabou, né? Agora é só eu substituir os valores. Então vou ter 4 sextos, Vezes o raio, que aqui vale 3, igual a 1 terço, vezes o H, que é o que eu quero saber. Agora você percebe que eu posso muito bem efetuar essas contas. Olha só, é que esse 3 aqui, ó, se eu passar lá para o outro lado, ele vai multiplicando, eu vou ter 3 vezes 3, que dá 9. 9 vezes 4, 36. 36 dividido por 6, vai dar exatamente a altura que eu estou procurando, e a altura é de 6 centímetros. E a resposta que condiz com isso é a letra B de beleza! Compreendi tudo e não vou dar mole na prova, você não pode confundir. Aqui, se você igualar direto, né? Você vai encontrar 12 como resposta e vai errar. Tranquilo? Então é isso. Vamos resolver a questão 169 do Enem 2010. O salto triplo é uma modalidade do atletismo em que o atleta dá um salto em um só pé, uma passada e um salto nessa ordem. Sendo que o salto com a impulsão em um só pé será feito de modo que o atleta caia primeiro sobre o mesmo pé que deu a impulsão. Na passada, ele cairá com outro pé do qual o salto é realizado. Esse texto aqui não me diz nada, é só para explicar o que é o salto triplo, na verdade, né? mas ele não fala nada sobre a questão especificamente. Um atleta da modalidade salto triplo, depois de estudar seus movimentos, percebeu que do segundo para o primeiro salto, o alcance diminuía em 1,2 metros. E do terceiro para o segundo salto o alcance diminuía 1,5 metros. Querendo atingir a meta de 17,4 metros nessa prova e considerando os seus estudos, a distância alcançada no primeiro salto teria de estar entre quais valores aqui, ó? Então vamos lá. Aqui é o seguinte, ó. Imagina que ele está efetuando o salto dele aqui, né? E aí nós temos o primeiro salto que ele vem daqui para cá, né? Eu vou chamar esse salto aqui de s. E depois ele vai fazer um segundo salto que vai diminuir, vai ser esse mesmo, essa mesma distância s aqui, só que menos 1,2. Sim ou não? Ele está falando isso no enunciado. E num outro salto ainda, ele vai diminuir mais. Ele vai pegar essa mesma, esse mesmo salto aqui, o segundo salto. E isso vai diminuir, ou seja, s menos 1,2, que vai diminuir ainda 1,5. Tá? Em relação ao segundo salto, vai diminuir 1,5. E aqui eu tenho, então, S menos 2,7. Beleza? Isso aqui menos isso daqui. Tá claro? Agora é o seguinte: como ele quer alcançar 17,4 metros, eu já posso montar uma equação aqui. Que vai ser o seguinte: ó, vou somar essas três distâncias aqui. E isso tem que ser igual a 17,4. Então, eu vou ter S mais S menos 1,2 mais S menos 2,7. Somei tudo. Isso daqui vai ser igual, então, a 17,4. Agora eu posso fazer o seguinte aqui: ó. s aparece três vezes, então vou ter 3s. Menos 1,2 menos 2,7 vai dar 3,9. Então, menos 3,9 tem que ser igual a 17,4. Agora eu posso passar o menos 3,9 lá para o outro lado da igualdade. E aí eu vou ter que 3s é igual a 17,4 mais 3,9. Efetuando essa soma aqui, eu vou chegar no resultado de 21,3. Exatamente aqui, né? Agora, esse 3s aqui, esse 3 está multiplicando o s, eu posso passar para o outro lado dividindo. E aí eu vou chegar à conclusão que o s é igual a 21,3 dividido por 3. Quanto dá isso então? Ora, se eu ignorar a vírgula, eu teria 213, que poderia ser 210, que daria 70, né? Ou seja, 7. E o 0,3 dividido por 3, que dá 0,1. Então, aqui eu teria 7,1 metro. Está claro, então? Então seria isso. 21 dividido por 3, 7. 0,3 dividido por 3 dá é 0,1. Então, 7,1 metro, que está entre 7 e 8 metros. E a resposta é a letra D, de dinamitando no Enem. Vamos resolver a questão 170 do Enem 2010. Marco e Paulo foram classificados em um concurso. Para a classificação no concurso, o candidato deveria obter média aritmética na pontuação igual ou superior a 14. Em caso de empate na média, o desempate seria em favor da pontuação mais regular. No quadro a seguir são apresentados os pontos obtidos nas provas de matemática, português e conhecimentos gerais, também apresentada a média, mediana e o desvio padrão dos dois candidatos. Dados os candidatos no concurso então, aqui nós temos os dados dos candidatos no concurso nessa tabela. O candidato com pontuação mais regular, portanto, mais bem classificado no concurso, foi quem? Bom, aqui é o seguinte: repara que a média foi a mesma. E aí, o desempate seria em favor da pontuação mais regular. E a pontuação mais regular, então, a gente vai poder observar através da mediana? Não, é através do desvio padrão. O desvio padrão é o que determina. Se um candidato teve uma pontuação regular. Então, se, quanto mais regular, quanto mais próximos uns dos outros tiverem os resultados aqui, menor vai ser o desvio padrão. E aí você percebe que há é uma discrepância bem grande do candidato Marco para o candidato Paulo. E portanto, o um Marco vai estar mais bem classificado. Você percebe que as notas dele, 14, 15, 16, 15, 15, são menos discrepantes que as notas do Paulo. A matemática tirou 8 apenas, mas em português foi muito bem, tirou 19, conhecimento de gerais foi 18. E aí, você percebe que o Marco ele foi mais regular nas suas notas. E, portanto, é o candidato a computação mais regular, o mais bem classificado, foi quem? O Marco, pois a média e a mediana são iguais? Não. Então a letra A está errada. Foi o Marco, pois obteve menor desvio padrão? Sim. É exatamente essa a resposta. Vamos ficar aqui com a letra B de beleza. Compreendi isso daí. Então, esse é um conceito de estatística muito importante, que é o conceito de desvio padrão. Vamos resolver a questão 171 do Enem 2010. Um grupo de pacientes com hepatite C foi submetido a um tratamento tradicional em que 40% desses pacientes foram completamente curados. Os pacientes que não obtiveram cura foram distribuídos em dois grupos de mesma quantidade e submetidos a dois tratamentos inovadores. No primeiro tratamento inovador, 35% dos pacientes foram curados e no segundo, 45%. Em relação aos pacientes submetidos inicialmente, os tratamentos inovadores proporcionaram cura. De quantos por cento desses pacientes? Ora, aqui é o seguinte: ó, 100% dos pacientes foram levados para um tratamento tradicional em que apenas 40% deles 40%, tiveram uma cura. Então, aqui é o tratamento tradicional, certo? Esses 40% aqui. Agora, os que não obtiveram cura, ó, tá falando aqui no enunciado, né? Que não obtiveram cura, foram distribuídos em dois grupos iguais. Ou seja, 60% não obtiveram cura, então, vou colocar aqui ó, 60%. Só que desse 60% aqui, eles dividiram em partes iguais, ó, e aí 30% foram fazer um determinado tratamento, um primeiro tratamento inovador, e outros 30% fizeram um segundo tratamento inovador. Vou botar aqui o primeiro, e aqui é segundo, certo? E aí está falando o seguinte, ó, no primeiro tratamento inovador, 35% foram curados, então, eu tenho que calcular ali Quanto que é 35% de 30%? É ou não é? Então, vou pegar aqui, 35%, que é a mesma coisa, 35 sobre 100, vezes 30%. 35% de, quando eu falo de, eu multiplico, de 30%. Isso aqui vai ser igual a quanto? Ora, isso aqui vai ser igual a 35 vezes 30. Se eu ignorar esse zero, 35 vezes 3 daria 105, certo? E aí vai dar, então, 1.000. E 50 dividido por 100 vezes 100, 10.000. 10.000 assim, né? Agora, para eu achar a porcentagem disso, basta que eu elimine dois zeros aqui, certo? E em cima também tem que eliminar dois zeros. Como eu só tenho um zero para eliminar, eu ando mais uma casinha aqui para a esquerda e vou ter então 10,5%. Então, 10,5% dos pacientes nesse primeiro tratamento inovador aqui foram curados. Agora, do segundo tratamento inovador. Aí é 45% de 30%. Então vamos lá. Mesma conta, né? 45% vezes 30%. Isso aqui vai dar igual a quanto? Ó, 45 vezes 3 daria igual a 135. Como tem esse zero aqui? Então 1.350 dividido por 10.000. Mesma coisa. Para achar a porcentagem, elimino dois zeros. E aqui eu elimino um zero. E ando com a vírgula mais uma casinha ali para a esquerda. E vou ter 13,5%. Para achar então o total de pacientes que, com tratamentos inovadores, foram curados, basta eu somar esses dois valores aqui. 10,5% mais 13,5%, vai dar 24%, que é a resposta da letra B de beleza. Compreendi a solução do professor Rafael. Vamos resolver a questão 172 do Enem 2010. Em 2006, a produção mundial de etanol foi de 40 bilhões de litros e a de biodiesel de 6,5 bilhões. Neste mesmo ano, a produção brasileira de etanol correspondeu a 43% da produção mundial, ao passo que a produção dos Estados Unidos da América, usando milho, foi de 45%. Considerando que em 2009 a produção mundial de etanol seja a mesma de 2006 e que os Estados Unidos produzirão somente a metade de sua produção de 2006, para que o total produzido pelo Brasil e pelos Estados Unidos continue correspondendo a 88% da produção mundial, o Brasil deve aumentar sua produção em aproximadamente quantos por cento? Bom, vamos lá. Aqui é o seguinte: ó, o Brasil em 2006, eu vou fazer aqui uma tabelinha, vou botar aqui ó, 2006 e 2009, e completar aqui com Brasil e Estados Unidos. Em 2006 o Brasil produziu 43%, certo? E os Estados Unidos, 45%. Como ele está falando aqui em 2009 os Estados Unidos vão produzir metade, então, metade de 45% 22,5%. E o Brasil, então, para que continue dando 88% do total aqui, o Brasil vai ter que produzir quantos por cento? Bom, para de 22,5% eu chegar a 88%, eu preciso completar aqui ó, com 65,5%. É ou não é? Então, aqui, vou até botar de outra cor, só para diferenciar. Aqui vai ter que ser 65,5%. Agora você repara que quando eu somar esse mais esse, vai dar os 88%. Agora, essa já é a resposta? Já tem que chegar aqui e botar 65,5%? Claro que não. Muito cuidado, olha a pegadinha aí. Aqui é o seguinte, ele está falando que a produção do Brasil deve aumentar em quantos por cento? Aqui ele não está falando o aumento. E o aumento aqui, no, no caso, ele não vai ser simplesmente de 22,5%. Porque você percebe que daqui para cá, né? Dá 22,5% no caso de, de somatório aqui de porcentagem. Porém, não é isso que eu quero. Eu quero saber quantas vezes a produção do Brasil tem que aumentar. Para isso, tem que fazer uma razão entre essa produção aqui de 2009 e essa aqui de 2006. Logo, o que eu quero saber aqui é o seguinte: ó. Eu vou fazer 65,5% ou, ignorando o porcento ali, né? Dividir isso daqui por 43. Dividir por 43. Quanto vai dar isso daqui então? Vamos fazer a conta. 65,5 dividido por 43. Eu posso ignorar a vírgula aqui, ó, e acrescentar um zero, que é 430. 430, ó, 655 dividido por 430 vai dar 1, certo? Então vou subtrair aqui 430. E aqui vai dar 5, aqui vai dar 2, aqui vai dar 2, 225. Agora eu posso botar uma vírgula aqui, fica 2250. E aí você percebe que vai dar 5 aqui, né? 5 vezes 430, se fosse 10 vezes, daria 4300. Como é 5 vezes, vai ser metade disso, ou seja, 2150. Então vamos subtrair aqui, ó, 2150. Vai me sobrar o quê aqui? Vai me sobrar 100, né? Como eu já botei a vírgula, posso botar mais um zero, fica 1.000. Então, aqui daria quanto? Daria 2. 2 vezes 430, 860. Subtraindo, vai ter resto 140. Posso botar mais um zero. 1400 né, dividido por 430, aqui no caso, então, vai dar 3, né? Vai dar 3. 3 vezes 400, 1200. 3 vezes 30, 900. Então, vai dar 1290. Vai me dar resto 110 aqui. E eu vou parar a conta por aqui, tá? Não vou prosseguir mais além disso, não. Porque ele está falando aqui, ó, um resultado aproximado. Tá, três casas decimais está muito bom. Ora, um, esse um inteiro aqui, todo mundo sabe que é a mesma coisa que 100%, é ou não é? Esse é 100%, porque 100 dividido por 100 dá 1. Agora, qual foi o aumento, então? O aumento foi isso aqui, ó: 0,523, que em porcentagem equivale a 52,3%. E agora sim. Essa é a nossa resposta, que é a resposta da letra C. 52,3%. C de caraca! Compreendi, não vou cair na pegadinha do Enem, beleza? Vamos resolver a questão 173 do Enem 2010. João mora na cidade A e precisa visitar cinco clientes localizados em cidades diferentes da sua. Cada trajeto possível pode ser representado por uma sequência de sete letras. Por exemplo, o trajeto A, B, C, D, e, F, A informa que ele sairá da cidade A visitando as cidades B, C, D, E, E, F, nesta ordem, e voltando para a cidade A. Além disso, o número indicado entre as letras informa o custo do deslocamento entre as cidades. A figura mostra o custo de deslocamento entre cada uma das cidades. Está aqui a figura. Como o João quer economizar, ele precisa determinar qual o trajeto de menor custo para visitar os cinco clientes. Examinando a figura, percebe que precisa considerar somente parte das sequências, pois os trajetos ABCDEFA e AFEDCBA têm o mesmo custo, é ou não é? Ele gasta 1 minuto e 30 segundos para examinar uma sequência e descartar sua simétrica, conforme apresentado. O tempo mínimo necessário para João verificar todas as sequências possíveis no problema é de quanto? Caramba, que questão estranha e difícil! Mas é o seguinte, olha só. São cinco cidades que ele vai visitar, né? Então ele vai sair da cidade dele, que é a cidade A, e vai ter que retornar para a cidade A. Então por isso que tem sete letras ali. Então vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ele sempre vai sair da cidade A e chegar na cidade A, certo? Aí aqui, olha só: é o seguinte: é, quantas escolhas ele tem para essa primeira cidade que ele vai visitar? Cinco. E aí, visitando a primeira cidade, ele vai ter quatro escolhas para a segunda, três escolhas para a terceira. Duas escolhas para quarta e uma única escolha, a cidade que sobrou aqui para ser a quinta. Logo, ele vai ter o quê? Eu tenho que multiplicar isso daqui, né? Ou seja, 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Um. Porém, ele está me falando que para cada sequência existe uma simétrica, existe uma igual. Então eu preciso dividir isso daqui por 2, né? Para poder descartar essa sequência simétrica. Dividindo por 2 aqui, ó, simplifico, eu vou ter 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 minutos a resposta? Claro que não. Pois ele está falando aqui ó, que ele leva 1 minuto e 30 segundos para examinar uma sequência e descartar sua simétrica. Portanto, quanto tempo ele vai levar? Ele vai levar 60 vezes ó, o tempo, vai ser 60 vezes, 60, né? vezes 1,5. E 60 vezes 1 minuto e meio é a mesma coisa que 60 mais 30, né? 60 vezes 1 é 60, 60 vezes meio é 30. Então, vai dar 90 minutos. Que é a resposta da letra B de beleza. Entendi perfeitamente o problema. Vamos resolver a questão 174 do Enem 2010. O diretor de um colégio leu numa revista que os pés das mulheres estavam aumentando. Há alguns anos, a média do tamanho dos calçados das mulheres era de 35,5, e hoje é de 37. Olha aí. Embora não fosse uma informação científica, ele ficou curioso e fez uma pesquisa com as funcionárias do seu colégio, obtendo o quadro a seguir. Está aqui, né? Escolhendo uma funcionária ao acaso e sabendo que ela tem calçado maior que 36, a probabilidade de ela calçar 38 é de quanto? Bom, para calcular a probabilidade, eu preciso pegar o número de casos favoráveis e dividir pelo número de casos possíveis. É ou não é? Então, se a pessoa calça mais de 36, eu tenho certeza disso, eu vou eliminar. Essas duas informações aqui, ó. O meu espaço amostral é apenas esse, sim ou não? Então, eu vou ter 14 casos possíveis e quantos favoráveis? A probabilidade de calçar 38. Então, 38 ó, são 10 favoráveis. Então, vai ser 10 dividido por 14. E isso aqui, se eu simplificar, né? se eu simplificar essa fração aqui, ó, dividir por 2 em cima e embaixo, vai ser 5 sétimos, que é exatamente a resposta da letra D, de dinamitando no Enem. Você compreendeu? Vamos resolver a questão 175 do Enem 2010. O quadro seguinte mostra o desempenho de um time de futebol no último campeonato. A coluna da esquerda mostra o número de gols marcados e a coluna da direita informa em quantos jogos o time marcou aquele número de gols. Então tá aí o quadro, né? Se x, y e z são respectivamente a média, então a média vai ser x, a mediana y e a moda, que é z, dessa distribuição, então nós vamos ter qual situação aqui? Qual relação de ordem? É o seguinte, vamos calcular, né? A média vai ser x. Então, x vai ser o seguinte. Para calcular a média, eu somo todos os valores e divido pelo total de valores que eu estou considerando. É ou não é? Então, quantas partidas aqui foram disputadas para eu saber por quanto eu tenho que dividir? Ó? 5 mais 3, 8. 8 mais 4, 12. 12 mais 3, 15. Aqui vai ter mais 5, dá 20, né? Então, divido tudo por 20. E aqui em cima, eu tenho que somar todos esses valores. Ó. 5 vezes 0, porque 5 partidas teve 0 gols. Então, eu faço simplesmente 5 vezes 0, mais 3 vezes 1, mais 4 vezes 2, mais 3 vezes 3, mais 2 vezes 4, mais 2 vezes 5, e finalmente, mais uma vez o 7, ali, né? Uma vez o 7. Agora, basta que eu calcule isso. Então, o x vai ser igual 5 vezes 0, dá zero.

E meio, como eu estou dividindo por 20, isso vai dar, claro, 2,25. Então, esse aqui é o valor do x, um valor decimal dele, né? Agora, o valor do, do y, que é a mediana. O que, que é a mediana? A mediana, eu vou listar todos esses valores aqui e pegar aqueles valores mais centrais para ver. Se tiver um único valor central, aquele vai ser a mediana. Se tiver dois, aí eu vou ter que calcular a média aritmética entre eles. Então, aqui, ó. São 0, o 0 aparece 5 vezes, né? Então vamos lá, vamos botar aqui. Vou é, botar uma seta em vez de botar o igual, né? Que vou botar assim: 0, 1, 2, 3, 4, 5. 0 aparece 5 vezes. O 1 um aparece 3 vezes. Então 1, 2, 3. O 2 aparece 4 vezes. 1, 2, 3, 4. O 3 aparece 3 vezes. Então 1, 2, 3. O 4 aparece duas vezes. Então, 1, 2. O 5 aparece duas vezes. 5, 5. E o 7 aparece uma única vez. Então, aqui entra o 7. Bom, como eu tenho 20 valores aqui, né? Então, para eu saber qual é a, a mediana, eu preciso dividir em dois grupos. Eu sei que vai ter o mesmo número de elementos de um grupo e no outro, né? Não vai ter um elemento central. Aqui é o seguinte: então, eu vou ter que ter 10 elementos de um lado e 10 do outro. Então, aqui eu tenho 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai estar aqui, né? Vai ser dividido por aqui. Então, eu vou ter no, como elementos centrais aqui ó, 2 e o 2. Qual é a média, entre, a média aritmética entre 2 e 2? 2 mais 2 dividido por 2, que nem precisaria calcular, né? dá o próprio 2. 4 dividido por 2 dá 2, certo? Então, o meu y ele é igual a 2, certo? O x é 2,25, y é igual a 2. E, finalmente, o z, que é a nossa moda, vai ser igual a quanto? Ó? A moda é o valor que mais se repete. Qual é o valor que mais se repete? Foi o zero, né, que se repete por cinco vezes. Então, a moda aqui é zero. Agora, colocando isso daqui em ordem, eu vou ter o seguinte: o maior valor é o x, depois vem o y e depois vem o z, certo? Na ordem decrescente, no caso. Então, nesse caso aqui, ó, qual vai ser a resposta correta? O x, que é maior que o y, que é maior que o z. Então, você percebe que vai ser exatamente a letra E a resposta. A letra E de eita! Compreendi, e não vou dar mole no Enem. Vamos resolver a questão 176 do Enem 2010. A disparidade de volume entre os planetas é tão grande que seria possível colocá-los uns dentro dos outros. Olha aí. O planeta Mercúrio é o menor de todos. Marte é o segundo menor. Dentro dele cabem três Mercúrios. Terra é o único com vida. Dentro dela cabem sete planetas Marte. Olha aí. Netuno é o quarto maior. Dentro dele cabem 58 Terras. Júpiter é o maior dos planetas. Dentro dele Cabem 23 Netunos. Seguindo o raciocínio proposto, quantas terras cabem dentro de Júpiter? Caraca, como é que faz isso aí? Bom, é o seguinte: ele está querendo comparar o tamanho da Terra com o tamanho de Júpiter. Como eu sei que dentro de Netuno cabem 58 terras e que dentro de Júpiter cabem 23 Netunos, então basta fazer o que? Basta multiplicar 58. Por 23. É ou não é? Então, vou ter aqui ó, 58 vezes 23 igual a quanto? Ora, isso aqui está muito perto de 60, isso aqui está muito perto de 20. 20 vezes 60 daria 1.200. Então, eu desconfio muito fortemente que a resposta certa seja a letra B, que é o que está mais próximo ali do que eu estou desconfiando. Né? Vamos verificar aqui. Ó. Eu posso fazer 58 vezes 20 mais 3, para facilitar meu cálculo mental. Né? Como eu sempre falo, faça sempre cálculos mentais. O dobro de 58. Vai ser 116. Como no caso é multiplicação por 20, eu boto mais um zerinho ali, né? Mais 58 vezes 3, né? 50 vezes 3 daria 150. 8 vezes 3, 24. Então, 174. E aí você percebe exatamente o que eu tinha falado. 1160 mais 174 vai dar 1334. Exatamente a resposta que eu desconfiava. Letra B de beleza. Compreendi o problema, não precisava usar muitas das coisas que ele disse no enunciado. Bastava saber, então, que dentro de Netuno cabem 58 terras e que dentro de Júpiter cabem 23 Neturnos. E aí, então, efetuar essa multiplicação para descobrir esse número. Vamos resolver a questão 177 do Enem 2010. Um dos grandes problemas da poluição dos mananciais, que são rios, córregos e outros, ocorre pelo hábito de jogar óleo utilizado em frituras nos encanamentos que estão interligados com o sistema de esgoto. Se isso ocorrer, cada 10 litros de óleo poderão contaminar 10 milhões, ou seja, 10 elevado a 7, litros de água potável. Suponha que todas as famílias de uma cidade descartem os óleos de frituras através dos encanamentos e consomem 1.000 litros de óleo em frituras por semana. Qual seria, em litros, a quantidade de água potável contaminada por semana nessa cidade? Bom, se cada 10 litros contaminam 10 milhões ou 10 elevado a 7, eu vou ter aqui uma ligeira regra de 3. É ou não é? Ou seja, é, vou botar aqui ó, litros de óleo, óleo, e água contaminada. Certo? Então, 10 litros de óleo contaminam 10 elevado a 7 litros de água. Logo, 1000 litros de óleo, 1000 litros vão contaminar quanto de água? Bom, de 10 passou para 1.000, isso quer dizer que multiplicou por quanto? Multiplicou por 100, sim ou não? Então, se eu multiplicar por 100 aqui, o que vai acontecer com o volume da água? Também vai ser multiplicado por 100, são grandezas diretamente proporcionais. E aí, quando eu multiplico por 100, 100 é a mesma coisa que 10 quadrado Quando eu fizer 10 7 vezes 10 quadrado o que acontece? Eu repito a base, que é 10, e somo os expoentes, então vou ter aqui ó, 10, elevado a 9. E a resposta, então, vai ser a letra E, de eita, caraca! Não vou jogar óleo nos encanamentos, eu vou descartá-lo da maneira correta. Vamos resolver a questão 178 do Enem 2010. Um porta-lápis de madeira foi construído no formato cúbico, seguindo o modelo ilustrado a seguir. O cubo de dentro é vazio, a aresta do cubo maior mede 12 centímetros e a do cubo menor, que é interno, mede 8 centímetros. Portanto, essa aresta aqui vai medir 12 centímetros, ou seja, todas essas do cubo maior vai medir, vão medir 12 centímetros e a do cubo menor aqui, ó, vão medir 8 centímetros, certo? O volume de madeira utilizado na confecção desse objeto foi de quanto? Uma questão muito simples aqui, né? Basta a gente calcular o volume do cubo maior e depois, como essa parte aqui central é vazia, não tem madeira, é furado, basta eu subtrair o volume desse cubo aqui que não existe, que está furado, né? Então, vai ser o que? Vai ser o volume do cubo maior, que eu vou colocar um Czão aqui, menos o volume do cubo menor, um Czinho. E isso vai ser igual a 12 elevado ao cubo, que é o volume do cubo maior, menos 8 elevado ao cubo, que é o volume do cubo menor. 12 elevado ao cubo, quanto vai dar isso? Ora, 12 vezes 12 vezes 12? Eu sei que 12 vezes 12 dá 144. Então, teria 144 vezes 12, menos 8 vezes 8, que é 64.

Daria 128. O que eu estou fazendo aqui ó, é multiplicar o 64 por 10 menos 2. Só que aqui, menos 64 vezes o menos 2 aqui, daria mais 128. Beleza? Aí aqui vai ser o seguinte: eu estou fazendo um cálculo mental. Estou tá? utilizando o cálculo mental, estou colocando aqui da maneira como eu estou pensando. Aqui daria, no caso, 1.700. Né? Se eu somar com 288 aqui, ó, vai dar 0 mais, mais 8 dá 8. 4 mais 8 dá 12. Vai 1 um aqui. Então, 4 mais 2 dá 6, mais 1, um 7. E aqui daria isso. Então, 1728 menos, aqui no caso, ó, menos 640 mais 128. Quando eu for subtrair aqui, né, eu vou pedir emprestado para esse 4 aqui. Vai ficar 10 aqui, vai valer 3. 10 menos 8 dá 2. Então, eu vou botar a resposta aqui, ó, dá 2. 3 menos 2 dá 1. 6 menos 1 dá 5. Então, 1728 menos 512. Agora basta que eu tire 512 daqui. Isso vai me dar, então, ó, 6, 2 menos 1 dá 1, 7 menos 5 dá 2, e aqui dá 1. 1216 centímetros cúbicos, que equivale à resposta da letra D de dinamitando no Enem. Você compreendeu? Não é nada difícil, é tranquilinho. O que complica aqui são os cálculos, que são muito grandes. E aí a gente tem que ter aquele cálculo mental para poder facilitar a nossa vida na hora de calcular isso daqui. Vamos resolver a questão 179 do Enem 2010. Ronaldo é um garoto que adora brincar com números. Numa dessas brincadeiras, empilhou caixas numeradas de acordo com a sequência, conforme mostrada no esquema a seguir. Então, está aqui. Ele percebeu que a soma dos números em cada linha tinha uma propriedade e que, por meio dessa propriedade, era possível prever a soma de qualquer linha posterior às já construídas. A partir dessa propriedade, qual será a soma da nona linha da sequência de caixas empilhadas por Ronaldo? Então, vamos tentar descobrir aí qual é essa esse padrão. Né? Então, aqui na primeira linha nós temos apenas o 1 tá? e 1 é igual a 1, né? não tem que somar mais nada aqui. Aqui, no caso, ó, 1 mais 2 dá 3, 3 mais 1 dá 4. Então, essa soma aqui vai dar igual a 4. E Eu já percebo aqui que, provavelmente, tem a ver com quadrados, né? porque 1 é a mesma coisa que 1². 4 é a mesma coisa que 2². Agora, aqui, ó, 1 mais 2 dá 3, 3 mais 3 dá 6, 6 mais 2 Dá 8, 8 mais 1 dá 9. Então, aqui a soma dessa linha vai dar igual a 9, que é a mesma coisa que 3 ao quadrado. Olha aí o padrão, ó. 1 ao quadrado, 2 ao quadrado, 3 ao quadrado. Na primeira linha eu tenho 1 ao quadrado, na segunda linha 2 ao quadrado, na terceira 3 ao quadrado. Então, na nona linha eu vou ter 9 elevado ao quadrado, que é 9 vezes 9, que vai dar 81, resposta condizente com a letra D de dinamitando no Enem. Essa questão aqui ó, é muito simples, basta você perceber então esse padrão que é formado. Vamos resolver a questão 180 do Enem 2010. Para conseguir chegar a um número recorde de produção de ovos de Páscoa, as empresas brasileiras começam a se planejar para esse período com um ano de antecedência. O gráfico a seguir mostra o número de ovos de Páscoa produzidos no Brasil no período de 2005 até 2009. Então tá aqui o gráfico. De acordo com o gráfico, o biênio que apresentou maior produção acumulada, foi qual? Bom. Fica muito simples de responder essa questão aqui através do gráfico, né? O bienio. Então, ele está considerando dois anos. Ou seja, de 2005 a 2006, completa um bienio. De 2006 a 2007. 2007 e 2008. 2008 e 2009. Qual desses aqui você acha que vai ter a maior soma quando eu somar esses dois valores aqui? Ora, está bem claro que vai ser 2008 mais 2009, né? Porque são os maiores números. E quando eu estou somando esses dois maiores números aqui. Vai dar, com certeza, a maior soma. E a resposta para o bienio 2008-2009 é a letra E, de Eita! Compreendi, e não é difícil essa questão. E aí, gostou do vídeo? Deixa aquele seu like, inscreva-se aqui no Matemática Rio e conheça a nossa plataforma www.matematicario.com.br. Lá você vai ter lista de exercícios, plano de estudo, o seu aprendizado, a sua experiência com a matemática vai ser mais legal, mais integral e mais completa, beleza? Então conheça a plataforma e vamos juntos! Você não está sozinho, eu tô contigo. Até o próximo vídeo!